E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, seja bem-vindo aí a mais uma live. Sempre pedindo pra você, o de sempre, que eu encho o saco aqui. Mas é preciso que você, por favor, se inscreva no nosso canal. É preciso que você, por favor, já deixe o seu like já de agora. Agora, nesse minuto aqui, ó. Deixa o seu like aí que você nos ajuda muito quando deixa o seu like. Se possível, também, se possível, já compartilha o nosso trabalho. Vai compartilhando a gente aí no Instagram, no TikTok. No TikTok eu não sei, mas tipo, no TikTok não dá. Pra TikTok, não dá. Não Ó, dá pra você compartilhar no story do Instagram, você coloca o link lá da nossa live. Dá pra você compartilhar a gente lá no WhatsApp. Também dá. dá. Dá pra você colocar a gente nos grupos, no Telegram. Dá pra você compartilhar o nosso trabalho lá no, no. Quem mais aonde? No Twitter, principalmente no Twitter. Bota lá, arroba canal do Negão, pra que eu possa curtir e te seguir de volta. Dê essa moral pra nós aí, certo? Compartilha o nosso conteúdo, você nos ajuda muito aí. Quando compartilha o nosso conteúdo, hoje é dia 17 de abril de 2024. Estamos aqui. Mano, ninguém morre de no tédio. jornal da tarde, né? É, eu não sei quem falou essa Na frase hora... uma vez. Eu acho essa frase tão boa. Ninguém morre de tédio no da Brasil. Aquela, caneta ali. Você lembra quem que citou isso? Ah, todo mundo fala. Até então, alguém famoso que falou essa frase. Eu acho essa frase maravilhosa, mano. Na hora ah. que você soltou a live, eu senti vontade de cantar aquela música. Tanana, nanana, nanana, nanana. Jornal Nacional. O Jornal Nacional. Lá Seu ele. Jornal da Tarde. Seu Jornal da Tarde. <laughs> tá que nós está mais com a Sônia a música da Sônia Ah, menina. Deixa eu mostrar uma parada pra vocês aqui muito legal que aconteceu hoje, assim, pra gente abrir de bem com a vida. Certo? Se liga nisso aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui. Hoje eu fui. Hoje eu fui andar com, lá no, no Ipiranga, né, mano? Levei até a Cleide e tal. A gente foi fazer um rolê lá. Aí a Lana foi de bicicleta. Em determinado ponto, eu falei assim: Alana, vamos ali que eu vou te mostrar, vamos ali no bosque. Eu falei: você sabe o que é um bosque? Aí ela falou assim: sei, pai, um bosque é quando você tem um monte de mapa e um caminho de terra. É um bosque. Eu falei, é mais ou menos isso. Lá no Ipinanga a gente tem isso, só que a gente tem ali num elevadinho ali de, de madeira e tal. Aí a gente andando, eu falei assim, ó, Alana, tem a pista de skate lá, né? Olhando de fora, a pista parece boa, mas na hora que você vai dar um rolê, ela é meio merda essa pista. Tanto que eu gosto de ficar mais lá embaixo, ali no, no monumento, quando eu ando de skate lá. Aí ela posso andar nessa pista? Aí eu falei: vai lá, mano. Você já tá descendo a ladeira do Ipiranga já de bike. Hoje deu um susto da porra na né, Cleide, que lá embaixo, no final da ladeira, ela tomou um rolo ainda. Ela Saiu com. Saiu com um hematoma que parece uma um, uma, uma medalha, assim, ó, na, na, no braço dela. Tá Só o Alessandro que fala pra menina pedalar na descida. <laughs> E não, e não ensina ela a usar o freio Não, ela sabe usar o freio Senão ela ia bater na estátua Porque do Dom Pedro Ela não tava usando, então Ela ia bater na estátua do Dom Pedro <laughs> Você ela tá descendo numa assim. ladeira é, Pedalando, sem... Como é que fala? Controlar no freio Então, mas ela, ela desce sem frear, mano Ela freia só quando chega lá embaixo Aí, firmeza Aí ela falou assim Pai, posso dar um rolê nessa pista? Eu falei, vamos lá, vai Te ensinar a descer umas descidinhas aqui e tal E aí rendeu isso aqui Quem? Não, e a Cleide tava lá embaixo lendo, aí eu falei assim: a, Cleide, sobe aqui pra você ver um negócio. Papai. Vai, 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 vai! Bora! Com medo de quem já o pai já tinha deixado cair, né, na primeira volta. Uhum. Essa, Essa vez deu certo, hein? Pior que ela já tinha tomado um chão, mano. A Cleide não tá nem zoando, tá ligado? Deixa eu mostrar para você, Mostrar pra vocês o chão que ela tomou por causa que meu tênis saiu, mano. Cê, cê, aquele vídeo que você me mandou é o do rola que ela tomou, né? É, eu te mandei dois. Deixa eu, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. E, mano, sem, sem brincadeira, mano. A Lana tomou um rola porque o meu tênis saiu do, do pé. Calma aí, ó. Se liga, ó. Essa, aquela que vocês acabaram de assistir é aquela certa. Essa aqui é a que erra, é, ó. Se liga, ó. Vai. Ó. E o pior é que ia sair mais da hora, que ela tava mais certinha, ó. Ó meu tênis. Foi mal. Meu tênis saiu. Meu Deus. Eu tenho mania de andar com o tênis, mano, sem estar tá amarrado, tá ligado? É uma mania que eu sempre tive, mano. Eu sempre andei com o tênis sem amarrar ele. o tênis tipo frouxo no pé. Na cara que era merda. Eu não gosto de andar, eu não gosto de amarrar meu pé, tá ligado? Eu, eu ando com o tênis frouxo. O pessoal tá falando, aonde estão as EPS? EPS, não. EPI. EPI. EPS. EPI, mano. EPI da Alana. Cadê? Pra EPI, Cadê mano? o capacete? Cadê a joelheira? Olha o tamanho do cabelo dessa menina. Ela, ela precisa de capacete. Mano. Não, ela precisa. Do jeito que você ensina ela, ela precisa. Não, eu falei para ela assim. Eu falei, ó, ela queria descer sozinha. Falei, não, mas mano, dá pra você arrumar uma joelheira e uma cotoveleira pra ela. É, isso aí, mano. Isso aí é. Se vai cair, vai cair, mano. O capacete ainda dá um boi. O capacete tem que ter mesmo. Mas a joelheira também, porque aí você cai e joga é de joelheira. baixo. de mano. Joelheira só vai atrapalhar. É ela... igual no skate. Joelhe... Joelheira, mano, é pra quem vai cair de joelho. Você pode achar que joelheira protege joelho? Não é assim que funciona nos esportes radicais. Uhum. Tá ligado? E é isso, Alana. Olha o EPI, ó. Ela tava, amarrado, tava com o cabelo amarrado para cima, assim, ó. Quer mais EPI do que isso? Tá ligado? Tava EPIzada até umas horas. Alana, foi isso. Esse foi o nosso. Esse foi nossa manhã, aí só alegrias nossa manhã. Oh, uma aí. de boa lá no Ipiranga, né? É da hora, eu falo para você, mano. Eu colo lá mas direto, mano. Mas uma coisa que eu não gostei, eu, eu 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 lembro que quando a minha mãe me levava lá, a gente ia ficar vendo tirando foto naquelas estátuas que ah, tá lá. Ah, uma cara né? de gente lá, os turistas. São aí tudo vou assim. subir lá? Tem um pessoal estranho lá em cima? Os turistas são desse jeito, sabe? Ficam querendo ficar tirando fotinha, atrapalhando o rolê de quem tá lá para andar não, e para. Não, mas pra... lá em cima tinha um pessoal usando um. Uma erva. Você só tava usando uma erva? Tava. Na hora que eu subi, assim que eu falei: olha, Lana olha é essa estátua. E todo mundo olhou e falou: Ué. Ué, aqui é o lugar ela de tá usar fazendo... maconha, não é de tipo cabelo estátua. <laughs> Esse cara é, me rendo tá... de tipo, passinha eu. Aqui é lugar de fumar uma erva, senhora. Senhora! <laughs> Senhora, por favor, e senhora. foram cruzados, né? É, Aí na hora que eu entrei que eu tava sem a Lana, olha só que legal, aquela gosta desse negócio de arte. Eu falei, olha, imagina como que o cara fez para fazer uma estátua dessa, porque os detalhes são maravilhosos, né? Eu mostrando para ela na hora que a gente subiu a escadinha, tinha tipo uns quatro adolescentes meio adultos, assim, sei lá, era mais, cara, meu, não era nem adolescente. Eu olhei assim, estava fumando uma erva. Aí eu só eles sei que me olhar assim, Aí a cliente falou assim: pô, agora os caras ficam fumando a erva lá em cima. Aí eu fingi que nem vi. Aí eu falei: ah, Lana, vamos descer para te mostrar o restante. Eu falei: pior, pior de tudo, mano, é que é raro, sabia? pior que é raro. Verdade. É raro, no Ipiranga é raro. Só ali que eu vi o resto, tanto que lá em cima, esporte. lá em cima é a minha academia e a minha pista de skate particular. Você viu uma escadinha que tinha lá em cima? Não, eu, eu nem subi, que... porque aí tinha esses quatro caras assim. Não, assim, aí ó, eles na, parte, na parte mais alta tem uma, uma escadinha eu... de três degraus, que eu não sei o que, que faz aquela escadinha de três degraus tem ali. Tem uma escada meio macabra, que se, meio que ali. Que do lado do gado. Não, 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 não essa, lá em e cima. E aquela ali é o quê? Aquilo eu... ali, mano, todo mundo acha que é banheiro, tá ligado? E mas que é, a... que é aquilo? aquilo da entrada pro, pro museu que tem embaixo. Ah, embaixo é... do negócio tem um museuzinho ali. Ah, não tenho cara de descer não. aquelas escadas, não. Não, não mas, mas aquela não tá funcionando. Do outro lado, você viu que tinha um segurança? Do outro não. lado tem a entrada que eu acho que já tá funcionando. ficou, ah, ficou fechada uma cota boa. Deve ter zumbis ali, ali tem um Mas cara na parte de... de cima, na parte de cima, assim, da, do monumento, tem uma, uma escadinha de três degraus, que eu não faço ideia de por que tem aquela escada, não faz o menor sentido ali. Mas eu ando de skate ali em cima. Em cima, na parte é. de cima da estátua. Aí tinha lá uns vendo? três moleques que tinham cabulado aula. É. Que eu falei, meu, em plena. Hoje é quarta-feira, quarta na Quarta-feira. Se você tiver que sair com seus amigos, lá no final de semana. Tá lá, com a mochila. Trocando ideia, mesmo. Mas vou te falar, tem é. Tem gente raro. que é desocupada nesse mundo. É raro, é raro. E tinha uma menina que acho que ela tinha acabulado ela pra ficar sozinha. É. Ela tava lá sentada. Não, o dia que eu... Ontem ontem eu fui com a Alana, ontem. Foi eu ontem, só. Foi. foi ontem que eu fui andar um de skate. <laughs> ontem eu fui andar um de skate com a Lana. aí tinha uma menina lá, desse jeito que você falou. Sozinha. Aí é, uma eu falei, Olha aqui... é uma do cabelo preto. É ela... uma do cabelo preto? Não, aquela Uma rapper lá que ela tava curtindo todas as músicas que eu tava tocando. Ah, ela não, tocando. ela tava. Não sei se ela tava bebendo, porque tinha, um, tinha umas três garrafas assim. Mas pareciam que estavam vazias, né? Eu vou ter não, que Não, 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 minto. Foi anteontem. Porque ontem tinha duas lésbicas lá praticamente transando lá na escada. É? É. Tá ligado? Aí, aí, eu, aí daqui a pouco eu tava andando de bicicleta aí, correndo lá com a Lana. Aí depois chegou essa outra menina que ficou que nem se falou. Tipo, parecia que ela tava esperando alguém, mas ela é, ficou então. o tempo todo vendo eu e a Lana andando de skate. aleatória, sei lá. Acho que ela não gosta de estudar. Ela não, não gosta de estudar, é ótimo. <laughs> ela só tava lá pra não estar tá na eu tinha escola. tinha embaixo, sentado tá uns. Três adolescentes que você diria que eles nunca faltariam na escola. Eu só olhando para eles, eu falei: Sabe aquele tipo de gente que você fala assim, mano, esses caras não faltariam esses na escola? Aí são cabulando a aula. É. Os nerds cabulando a aula. Os nerds estavam cabulando a aqueles aula. Aqueles que estavam no, no reto ali. Uma delas tava até deitada. Tem assim uma no deitada. Chão. e eu falei deitada assim: ah, olha pra cara dessa daí. Não diz que essa daí cabula a aula com os amigos. Pra ficar pintando. Pra ficar deitada lá ficar deitada. e... Sei lá, e escrevendo ah, no caderno. Mas é. se vê bem, se ela for, não tem aula. Tem. Lá na escola do Jamal tem aula todo dia. Eu só eles, devem não, ser não, da, eles devem ter da escola ali, ali na região. Tem várias escolas ali na região. Mas assim, o Alessandro falou, Cleide, tem muita escola aqui. A porcentagem que tinha ali era pouco. Tinha, tipo, três moleques e essa é. menina avulsa, entendeu? Aí eu só... Falei, mano, eu vou ter que vir aqui mais vezes assim, pra eu mano, investigar isso daí, né? No, no Ipiranga, <laughs> uma coisa eu posso dizer que eu acho da hora no Ipiranga, mano. Quase não tem maconheiro lá, o que eu acho até estranho. É, é. Eu, seria o lugar que eu chegaria e falaria: mano, deve ter maconheiro até umas horas aqui, mano. Quase você não sente cheiro de maconha lá, no, no monumento é raro. E eu nem vejo os, os seguranças falar alguma coisa, hein? Não é nem porque, eu, ah, porque o segurança enche o saco, não. Tipo assim, você vê é, só a galera então. que vai dar um treino mesmo, andar de skate, já era. <laughs> Ravaiara, ah, a educação está tão boa que até os nerds estão suportando. Não estão suportando. Gente, eu juro pra vocês. Eu fiquei olhando para eles, eu falei, se eu fosse mãe deles, eu falei assim, gente, jamais eu diria que esse, meu, se meu filho tivesse essa cara, que ele cabularia. Tinha até uma menina que tinha um cabelo meio preto e meio loiro. Aí eu falei eu Cara fosse... de quem estuda? Não, né, se eu fosse mãe dessa menina, cara de gente boba, assim, sabe? Tipo, que não consegue detalhada. nem atravessar a rua sozinha. Eu falei, gente, a mãe dessa menina jamais vai desconfiar. Ela é tão acima de qualquer suspeita. <laughs> Entendeu? Que até pra cabular a aula ela fica ali vegetando, deitada no chão e Imagina. com os amigos estranhos e tipo. Ou te um vídeo ah, pelo muito louco? Meu de Deus, o que tá acontecendo com esse Chafen? Ou te ouviu um vídeo muito louco que era dois moleques, né? Aí os é. dois moleques. Tem um muro assim, né? Os dois moleques, como se tivessem vindo da escola. Aliás, como se ele estivesse dentro de uma escola. Uhum. Aí eles vêem um muro, aí eu, eu, o outro sai correndo assim, ó, pula o muro. Quando ele tá, ele tá sentado em cima do muro, ele fala: outro, vem, vem, vem. Vamos cabular a aula. Aí depois aparece assim, ó, 15 anos depois, eles em cima do mesmo muro, colocando o. o, o colocando, colocando, como é que fala? É, tijolo. Tá ligado? Em cima do mesmo muro, colocando tijolo, e falando, é, mano, você vê. Tá vendo? Será que fiquei sabendo que o 13o vai, vai atrasar? Achei foda esse vídeo. Falei, cara, que vídeo sensacional, velho. Pera que eu não guardei de vocês verem, eu achei tão bom esse vídeo que ele. Aí o cara fica os dois assim, é, pois é, né, mano? terceiro vai atrasar. <laughs> Não estudou, né, mano? Mas ó, gente, por favor, ó, você que tá chegando em, agora na live aqui. A Nagel falou vai like ver a aí. prova, sai e vai para casa. Não, Nagel, a gente Não, chegou lá. Era muito cedo. Era muito cedo. Tava entendeu? Muito cedo aí teve prova. uma hora que, sei lá, é uma hora que todo mundo levantou e, sei lá, o que que era e eles foram Deve, sei lá, deve ter sido hora de ir. Sei agora lá, sei lá o que aconteceu. Eu vou ter que ir lá mais vezes. Me leve mais vezes que eu preciso descobrir se são os mesmos <laughs> jovens que estão indo. Eu preciso saber se aquela menina continua lá sozinha. Eu sei que. E são sei os que mesmos um jovens. jovens lá, cabulões. Um lá que eles tive, eles tinham, tiveram problema com roubo de celular. Sério? Isso, por isso que tava aquelas grades na entrada. Porque ah, os menores estavam ah, indo lá, roubar o celular e dava linha. Né? Correndo, né? E aí os caras botaram as grades assim na entrada. assim que, É ruim até de ser entrada. Já reparou? Eles põem é... as grades de um jeito que é ruim de ser entrar. Deixa eu ver aqui, ah, tem alguém é muito aqui que tava perguntando uma coisa. Tem que mim, cuidar, cara. porque se deixar, aí um conta pro outro que rouba e não dá Ele aula. Ele tá falando, ai que saudade de cabular uma aula. Gente, Mesmo. eu nunca acabou. Não, eu já cabulei a aula. Jonathan Jão, Jonathan Jão está perguntando, legal Eu né, nunca não? E o livro? Não, nunca cabulava, só quando eu estudava à noite. Eu nunca cabulei quando a aula. Quando eu estudava à noite, tinha uma amiga minha que morava na esquina da escola. Uhum. E aí eu estudava... Porque à noite é muito adulto, né? Então... Pra você ter uma ideia, eu estudava ela e a mãe dela na mesma sala. E a gente era amiga. Então, às vezes, quando não, quando não tinha aula, quando não tinha umas aulas, só, sei lá, se ia ter duas aulas e o resto vaga, eu ficava lá na casa dela. Mas aí eu já tinha 17 anos e não conto. Eu Mano, não conto eu como nunca, cabular. Nem à noite eu não cabulei. Eu não aula. conto como cabular, porque daí eu ficava lá e depois da horária ia pra casa. Uhum. De boa. Eu nunca tive isso. Minha mãe, é. minha mãe sempre falou: falou, o Alessandro, o Alessandro ia pra escola doente. Eu tava doente, com febre, eu não queria ficar em casa, eu queria ir pra escola. <laughs> Aí minha mãe fica assim: ah, não, o Alessandro queria ir pra escola de qualquer jeito, só não queria estudar. É isso que eu ia falar. Ele só não queria estudar. Agora, ir pra escola ele queria. Ele fazia de tudo. No... Ele não chegava atrasado. Ele... Qualquer atividade que tinha fora do horário ele queria estar tá na escola, mas estudar que é bom, nada. É, então. Falei, é nada. que estudar à noite é tão suave, eu não consigo lembrar de um professor meu que me deu aula à noite. Eu, também eu não, não consigo lembrar de nada, só das pessoas, assim. Eu da lembro... minha amiga que ia comigo, agora eu não consigo lembrar, não, não marca igual no ensino médio, igual, é. não marca, não ficou ninguém assim, ah, tipo, esse professor foi muito importante, porque eu acho que é, é tão, todo mundo chega tão cansado, e o professor entende isso, né, tipo, ah, tá todo mundo aqui, tem gente que tem que se formar e acaba estudando à noite já é adulto e tal, e só ele só não cobra que muito. Que eu mais joguei truco, de você noite. Você estudou à noite? Que, que sério? No... O Clemente, que só tem demente. Não, eu você não estudou, noite. tipo, quais os anos? Segundo e terceiro. Ah, tá. Segundo é, eu também. Eu estudei Clemens. metade do primeiro, segundo, terceiro. Jonathan Jão está perguntando, negão, e o livro? Então, mano, o livro a gente assinou o contrato esse, é, ontem, ou anteontem, é. parece. Uhum. E agora já vai pro forno já, mano. O cara vai, tá só esperando nós dar a primeira primeira grana, tá ligado? E aí já vai pro forno já. E aí só. Denise lembra. tá falando que na época dela ela falava matar aula. que você também. matava aula? Na minha, a aula, a minha tá tinha aí? os dois, cabular e matar você aula. Você matava a aula, Kaique? Tá Obrigado. Tá só faltava. Você faltava, Kaique? Puxa, pra caralho. De noite, chegar cansado ir pra, pra ir pra escola Mas tem que ir direto pra escola, Kaique um você E eu, eu gostava da escola, mano. a escola noturna Nem à noite. Você não gostava disso da noite? Mano, não tinha aula, velho. Não, t... não, <laughs> não tinha então, mas aula? Não, escola, Aí, no, no não mas a gente tinha aula, a gente tinha aula, mas não, a não, a era a aula. Aula. não era uma aula assim mano, empolgante. Nada o mundo inteiro sem matemática, sabe o que é isso? Ah, matemática no não. não pode, no, pode. Clemente, no Clemente tinha né? aula. No Clemente tinha aula, mas não era uma aula que você levasse a sério. Só tinha aula de português lá. O Clemente é, tinha uma é, aula que, tipo assim, você não levava a aula a sério. Gente, eu não, consigo lembrar, eu não consigo lembrar de um trabalho que eu apresentei à noite. Eu sei que tinha, mas não foi algo assim que me marcou, assim. De... Ah, sei lá. Mas, mas, eu, mas eu lembro, eu... chegando do trabalho, chegando do trabalho, tomando banho, é, jantando e indo pra escola, que eu passava na casa da minha amiga, a gente subia. Ia na pra minha... escola. Na minha época, os moleques cabulava a aula pra ir pro Frederrach. Eu lembro disso muito bem, tá ligado? Da galera falando: não, vamos cabular aula, vamos lá pro Frederrach. Ou ia pro Frederrachi ou ia pra frente de uma outra escola, que pra mim era mais sem sentido ainda. É. Mas pra que, que, você, vai, pra que, que você vai cabular a aula? Os para Pra que, que você vai cabular a aula pra ir pro, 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 pro então. um outro colégio? Eu chegava cansada do serviço falando, mano, por que você tá aqui, velho? A pessoa vai e não entra, né? E fica é, lá e na hora meu, da saída ela tá meu. lá também. Na minha escola, nas duas <laughs> escolas que eu passei, mano, tinha muito poucos maconheiros, mano. Poucos mesmo. De contar nos dedos, assim, a galera que fumava maconha, assim, se contava nos dedos. Assim. Conheci... Todo mundo conhecia quem era o, o grupinho dos maconheiros, tá ligado? Tinha muito pouco. Então, tipo, não tinha esse negócio de cabular pra ir fumar maconha. Ou, a galera cabulava para ir dar uns beijos, tá ligado? Que a galera cabulava pra namorar e tal. Ou cabulava aula pra ir para ficar na frente de outra escola, que era uma coisa que eu ficava, tipo, por quê? Você tá indo na frente de outra assim. escola? Tipo, não faz. Fica na sua. Aqui era da hora aqui, mano. Eu achava minha escola, eu achava república do caralho, velho. Achava República foda, mano. Uma ah, escola... mas nem tinha andado pra você cabular a, a, a escola era muito perto da sua casa, não era, não? Ah, eu morava na rua da escola. Então, como você ia cabular? Não. Sua mãe ia te ver. Não, mas minha mãe Minha mãe trampava num lugar e a minha mãe. Eu não fiquei pensando em casa. hoje lá no Ipiranga. Eu falei, mano, se eu encontrar o Jamal que ele vai apanhar, eu falei, já precisa estar cabulando. Ele nunca vai trombar o Jamal lá, sabe por quê? Ah. Porque ele sabe que eu ando lá. Então. Só que ah, eu, fiquei, eu fiquei assim, tinha uns, tinha uns quatro meninos. Eu falei, mano, eu, eu pensando, os moleque tá, esses moleques são de onde? Eu falei, mano, se eu subir aqui, se o Jamal estiver ali em cima, ele vai apanhar. Mano, ele tem que ser muito burro Eu pensando é comigo, não, né? aí, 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 é. Aí é deu uma burrice sem limite. <laughs> Sei lá, se ele cabula a aula e vai ali para Não, porque o Ipiranga não se resume ali. A onde não, tá é, que, o... é que assim, geralmente. a outra parte? A outra parte, não. atrás de onde o Dom Pedro morava? Uh, Ou A outra parte é mais da hora do que a parte de cá, mano. A não, parte de cá onde a gente tá assim, é a parte eu média. Eu penso assim, geralmente eu, eu, eu penso que o filho mente pros pais quando não deixa fazer as coisas. Tipo assim, ah, eu quero sair, minha mãe não deixa, eu, sei lá, vocabular a aula pra ir pra algum lugar com os meus amigos. Isso já mal. Se ele falar, mãe, eu quero ir no cinema, eu quero ir em algum lugar, não tem problema de deixar ele ir. Agora, se ele estiver mentindo pra ir pra algum lugar. Tá, mas se, ele, se, ele, se for se ele falar assim, mãe, eu não quero ir pra escola hoje, posso ir no cinema? Você vai deixar? Pra ir no cinema. Não, eu falo, filho, vai é nessa no sábado. Hora, é nessa hora que ele vai cabular. Não, eu vou falar, filho, vai no sábado. Vai no sábado, vai no domingo. Mas você falar, a galera vai amanhã. Né? Vai à é. tarde, você estuda de manhã, vai à tarde. Mas a galera vai amanhã. Você acha mesmo que você vai conseguir criar seu filho só com, com conversa? E compreensão? Eu, eu, eu vou tentar. Nossa. Eu vou tentar. Vim Mas assim, ver. eu, Vim eu Vim acho... que é seu jeito janja de viver, sabia? é <laughs> o seu jeito janja? É... <laughs> <ris não, só eu sua acho. Perspectiva eu assim. acho o seguinte. Se, só com conversas? Não, eu acho o seguinte. Se envolver? você. Não, se você. Se. assim Geralmente é isso. É tipo, ai, minha mãe não deixa ai, eu ir pra lugar cara. nenhum, não deixa eu fazer nada <laughs> e tal. Aí a pessoa fala: vou mentir mesmo, vou falar que vou fazer trabalho e vou mentir. Agora assim, seria idiotice. Ele mentir para dizer que vai para algum lugar Você Porque eu deixaria ele Você quer saber quando o seu filho vai? Sabia porque seria idiota? Porque cabular. tipo assim, vai filho, vai no cinema Você pode ir, só, só não vai no horário da aula Quer que eu diga quando o seu filho vai cabular? Hum. Seu filho vai cabular no dia que ah, ele e arrumar Ah, quando ele arrumar uma mulher Ai, ah, o Alessandro só sabe falar isso Vai, continua Não, graças a Deus, porque ele podia cabular pra ir pegar um macho é. A segunda opção é essa, né? não é não, Kai? Só tem duas opções Tá ligado? Só tem duas opções então, eu acho que o seu filho vai cabular. Hoje o Jamal estuda numa escola que tem poucas meninas. O quê? Não, assim, Imagina. A sala dele só tem uma. A sala dele tem uma menina, mas a escola dele tem outros cursos Não. que é só de mulher. Beleza, mas ele tá numa sala que só tem uma menina. Uma hora dessa ele vai arrumar um amigo que vai falar assim: Jamal, pô, conheci uma mina ali que estuda ali no, no, no Gwen Stefani, ali na outra escola, sabe? Hum. Na escola Gwen Stefani. E aí ele vai falar assim, pô, mano, sabe, sabe qual que é a fita, mano? Ela acabou de me ligar aqui, ó, tá ligado? Que ela vai cabular a aula hoje. Aí o Jamal vai falar assim, oh, você é louco, caralho, não vou cabular a aula não, tá maluco? Aí ele vai falar assim, pô, Jamal, essa mina aqui tem uma amiga, tá ligado? Falei de você pra ela ali, mano, já tá no esquema, já, mano, chegar e beijar. A casa tá vazia. Chegar e beijar, mano. Não, não tem, não tem casa. Ele vai falar assim, mas nós vamos ficar onde? <laughs> Aposta e ganho. <laughs> Aposta, não, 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 só vai dar uns beijos. Ah. Só vai dar uns beijos. E aí, o Jamal, eu tenho certeza que o Jamal vai falar assim: mas a gente vai ficar onde depois disso, se a gente ficar bular? A gente vai ficar, porque nessa hora o Jamal esqueceu a mãe dele. E aí a preocupação dele sou eu. Porque ele vai falar assim: pô, a gente vai ficar onde? Aí o cara vai assim: não, a gente fica lá no Ipiranga, lá no museu. Ele falou: você é louco, cara, eu vou trombar meu pai andando de skate lá ou andando a pé, o que é pior. Que pelo menos de skate ele tá só lá embaixo. Aí ele vai falar: não, cara, e o seu pai fica onde? Ah, meu pai fica ali perto do, da rampa, da, do, do, do monumento lá embaixo. Ele falou, vamos fazer o seguinte, vamos ficar no bosque, atrás do, do. atrás da casa do Dom Pedro, seu pai vai até lá? Ele falou, não. Então é isso, mano, demorou. Sabe o que ele vai fazer? Hum. Ele vai aceitar sem pensar duas vezes. Na cabeça dele, o plano já tá até feito. Se a mina for a Alessandra Negrini, mais jovem. Vixe, <laughs> a Alessandra Negrini. O Jamal não quer nem saber, mano. Ai, tá... O, o Jamal vai ter conquistado que... com, a, com a conversa do mano. A mina já tá no jeito, é só chegar e beijar. Pronto. Meu Essa é, é, é a senha, é a senha pro Jamal falar assim. Isso o isso, Jamal já tá. O Jamal tá no primeiro. É, o Jamal tá no primeiro ano já. Ah, o Jamal é. tá no primeiro ano! <risos> <risos> oh meu Deus, eu pensei que ele tava na terceira série! Foi tão rápido, Alessandro! Né? Oh, eu vou, oh, vai, God! <laughs> O agora... que aconteceu? Onde, onde, que tá, onde que eu tava, Kaique? Que eu achei que ele tava no. Eu pensando que ele tá na quinta não, série. Disco, né? Eu achei que ele tava no tio pra cima. Não, agora, agora que é minha ficha. O Janon tá no primeiro ano. O tá no primeiro ano. É, ele tá no primeiro Ufa. ano. Então, vamos. Ela ia falar, a Alessandra, a maldade só é no primeiro ano. É. Não. Ela ia falar Não, do jeito. ele tá no na primeiro. A maldade ano. é quando eu entro no colegial. Não. Aí, ó. Não, quero dizer assim, a partir do <laughs> ano que vem, ele vai é, estar tá no segundo, terceiro. Aí ele já vai poder falar, não sei. Ah, hoje eu não vou para a escola, vou encontrar uma menina. E ele, ele vai, vai poder... te contar isso. Mas ele vai poder decidir, meu anjo. Ele vai, vai ter, poder decidir, ele, já é vai ter não, não. ele já vai ter 16. Ele já vai ter 16, já, 17. É o jeito de Anja de ser. É o jeito não, agora é que eu tô de me ser. ligando. Tipo, não é verdade. Não, não, é, não, é, não, é. Não é as empresas que vão. É, não é o consumidor que vai ser taxado. São as empresas <laughs> A Denise, Cleide, você é muito inocente Não, é que eu tô, às vezes Eu pensando, o Jamal tá na idade que eu tava fazendo com a idade dele Na idade dele, Ai, meu Deus na idade céu, dele Nesse tempo, mais ou menos Eu tava indo pra estudar à noite Ai. Com a idade dele, então você já fica Mais com uma responsa, entendeu? Irmão, o Jamal, <laughs> o Jamal, mano ele, ele não falta na escola, porque o Jamal é que nem eu, ele gosta da escola ele, ele consegue ver vantagem Na escola, ele acha da hora a escola O Jamal é assim ele curte. Mas no momento, mano, em que alguém disser assim, Jamal, tem uma menininha ali, mano, no jeito pra você, velho. No jeito. Tá no jeito, mano. Aí ele vai falar assim. E não, eu, eu conheço o meu filho, hein, Kaique? Conheço o meu filho. Porque se é o Kaique, na mesma situação, eu ia falar assim, aí, <laughs> Kaique, como é que foi o dia? Ela tá tão na sua, Jamal. Eu é, ia ser mesmo assim, ela tá tão na sua, Jamal. Eu conheço meus filhos. Se é o Kaique, eu ia, o Kaique ia chegar com a cara mais cara de pau do mundo. Eu ia falar, e aí, Kaique, como é que foi o dia? Ele falou, da hora, pai. Normal. Estudou bastante, filho? Estudei. Estudei. Ixi, Maria. Nossa, deu um show de estudo. <laughs> dei um show. O Jamal o Jamal nesse dia. O Jamal nesse dia ele vai chegar assim, ó. Ele vai, ele vai dar uns beijos com a mina. Ele vai tá um feliz pra caralho. Ele tá feliz pra caralho. Ele vai, ele vai pro trampo. Feliz, é. feliz pra porra. Ele vai voltar do trampo. Feliz pra porra. Ele vai chegar. No... E aí, pai, vem sapai pai. Aí, só no tom de voz dele eu já sei que ele vai estar tá feliz. Pô, tá da hora, Jamal. E aí, como é que tá? Suave, pai, pô. Louco pra te contar. Louco pra me contar, tá ligado? Doido pra me contar. E ele vai estar tá assim, ó. Caraca, pai, pô. Da hora, mano. Eu falei: caralho, da hora mesmo, hein, Jamal? Ele falou, pô, da hora, pai. Eu falei, como é que foi o dia, filho? Pô, pai, na moral. Deixa contar uma coisa pro senhor. Ele não vai me contar que cabulou. Mas ele vai falar assim, pai, na moral, vou falar um negócio. Isso, indo pra academia. Indo que é normalmente onde a gente tem essas conversas. Indo pra academia. Ele vai falar assim, pai, aí, preciso contar um negócio pro senhor. Aí eu falei, o quê, filho? Ele falou, pai, hoje já dei uns beijos numa mina. Pô, a mina é da hora, pai. Lá na escola. Lá na escola, mano. <laughs> falei, mas, cara, isso não tem só macho na sua escola? <laughs> não, pai, que é isso. Que, isso, pai. que <laughs> é isso, pai. Ô, Várias, Várias minas, pai. Falei, que hora que você pegou essa mina, Jamal, cara, aí falei, Não, não, na hora do intervalo, né? Do Recreio. Jamal ainda manda um recreio. Na hora do recreio. Na hora do, <laughs> recreio. Na hora do <laughs> recreio. É. Pra ele vai mandar um recreio. Vai mandar Era um recreio. recreio. Fala, mas a mina é da hora mesmo, Jamal? Pô, da hora, pai. Isso não sabe ver, mano. Pô, só alegria, pai, na moral Só tava até perguntando aí como é que andava Minha vida amorosa, já posso até responder Que eu pergunto desse jeito pro Jamal veja Jamal, como é que tá essa sua vida amorosa aí? Ih, pai, tá devagar, quase parando Eu só vejo você com um macho, caralho Você curte uns machos? O que, que é que tá acontecendo com você, mano? Não, oh, não, pai, o bagulho só tá devagar, mano Tá embaçado, tô, tô a pampa Quero só conquistar o meu espaço ele, ele ele manda umas frases assim, sabe? Umas frases de coach Ele, ele manda, ele manda, ele manda. Eu não tô zoando Ele manda pra mim umas frases de... Não, pai, só tô... A gente cai, né? A gente cai, né? Porque ele fala com tanta certeza, <laughs> tá ligado? Não, pai, eu só tô procurando, eu só tô procurando me firmar, conquistar o meu espaço, entendeu? E, e fazer o meu nome. eu falo, tá bom, né? Tá mano. Fazer Não, ele fala, ele fala com tanta convicção <laughs> que eu falo, não, dá hora, velho. Tá ligado? Faz seu nome, mano. Tá meu tá Deus aqui. do céu, mano. Mas lá que era a escola do Jamai, muito grande. No dia que eu fui lá na PM, eles falaram: é, tem uns alunos que cabulam cabula a aula dentro da escola. Pra não ter aula, fica, tipo, pela escola. Mas <laughs> aí. Ai, ai, nem vou falar nada. Ó, o Barbosa. Ó, o Barbosa. Oh, aí, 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 aí é nessas horas que eu tenho vontade de clipar isso aqui e mandar pro Derrite. Tá ligado? Ó, oh, o Barbosa, o que, é que ele me mandou aqui, ó? Salve família. Direto da praia. Cola, negão! Tá vendo? Que, que porra! Quanto é é, tá é, é melhor você pa passar a sua prancha pra ele, velho. tá fazendo é muito o quê? Ele tá sendo segurança do Lula? Não é possível. É. Deixa eu perguntar quanto o Tarcísio tá pagando aqui, mano. Não, é, é a única coisa que eu consigo enxergar é que o Barbosa tá fazendo segurança pro Lula. Tá ligado? Pra, <laughs> pra ele é, viajar tanto. Pra ele né? viajar tanto. Tá ligado? Pá, já é segurança da Janja? Vamos perguntar aqui pro Google. Tá ligado? Ó, quanto. Qual. Salário PM São Paulo. E hoje é quarta-feira, né, Cleide? quarto Quartou e o camarada tá na praia. <laughs> e nem, tá, nem tem tempo pra estar tá na praia, porque tá meio, tá meio nublado o tempo. É. Nem tão tá um sol. Mas você sabia que é melhor melhor é. Você ir assim na semana, que não tem ninguém? Aí, ó. O salário de um soldado da Polícia Militar do Estado de São Paulo varia entre 3 e 5 mil por mês. O salário base em média é 4 pau. Caso do Barbosa, que já deve ser PM há uns 10 anos, ele deve estar ganhando 5 alguma coisa. É. Tá ligado? 5 alguma coisa. E ele direto tá na praia assistindo a gente. Aí eu fico me perguntando, rapaz, mas como é que pode isso? Pode, ter... porque o Barbosa prioriza a família dele. É, como? Uh. Não, e aí manda em direto para ele. Prioriza pra mim. a Não, família Não, porque o Barbosa dele. faz de propósito. Às vezes ele nem tá. Ele... Às, vezes ele... <laughs> Às vezes ele tá na praça da cega, um cheiro ruim de noia. Mas ele, ele manda esse caô porque... tá Só tô... pra ver o circo pegar fogo, tá ligado? Ó, se o Barbosa estiver mentindo Dizendo que tá viajando e tá trabalhando Vou ficar muito triste com você, manda... Barbosa Às vezes ele tá Às vezes o Derrite mandou ele Pra aquela região da luz ali, ó Onde ele tá aguentando cheiro de esgoto Noia passando Perguntando pra ele, falando pra ele o Senhor policial, roubaram minha pedrinha Cheiro de, <laughs> cheiro de urina Cheiro de urina Cheiro de urina e ele tá metendo esse loucaço aí, dizendo que tá na praia só pra ver o ciclo. Você pega acha que ele faz aqui, isso? Que ele manda mensagem no grupo, falou a oh, gente ganhou é. um aumento. Você acha que ele é desses? Ele é desses, ele... mano. Ele tá, ele é, Troquei Sazori, de tá, carro. Essas horas ele tá tendo que patrulhar o centro, ó. Ele tá patrulhando o centro. Derrit mandou ele patrulhar o centro e ele tá metendo esse loucão aí, ó. Ele tá metendo o louco só pra Ele ver o causa filho. discórdia, né, Alessandro? Ele quer ver só o pegar. Não, o legal não é um bom marido, porque ele tá quarta-feira <laughs> trabalhando, ao invés de levar a mulher dele pra praia, porque o Barbosa, que é policial militar de São Paulo, tá na praia quarta-feira. Ele levou a filha pra dar uma volta de bairro? É, e toda semana ele tá na praia, né? Porque no, ele trabalha semana assim, semana não, né? Porque ele tá tipo É porque o Barbosa trabalhou e levou a família dele pra praia. Sei. Alessandro, tá mire-se um pouco mais, seja um eu vou, pouco mais barbosa. Eu vou perguntar pro Derritch a é próxima Se, Alessandro, isso. seja um pouco mais barbosa. Não, Hitch, como, é que, como é que os policiais de São Paulo trabalham? Eles, eles trabalham uma semana assim, outra semana não? Eles trabalham uma semana assim, a outra eles tiram folga. Uma semana, de... uma semana... Eles, têm um vale, é. eles têm um Vale Praia? Cês, eles têm um Vale Praia? Eles têm um Bolsa Praia? Vocês fizeram um Bolsa ah, Praia? Pé de Praia? É o pé de meia, é o pé de praia. Como é que é quando você vai no, no cinema e aí eles perguntam se você tem. É, não é convênio, é. eles falam assim, ah. ó, fica mais barato o ingresso se você tiver não sei o quê. É tipo é, um convênio, alguma um coisa. convênio, desse tipo, né? É. Tipo, a polícia militar tem convênio com as pousadas. Como é, como é que funciona isso daí, mano? <laughs> Aliás, como é que funciona? Ah, meu, ele tá lá no centro agora, lá, aguentando um monte de, <laughs> de Nóia. Tindo... O Nóia chegando no Barbosa falando assim, senhor polícia! Roubaram minha pedrinha, <laughs> seu polícia. O cara me vendeu. Eu quis comprar uma pedrinha, ele me deu uma amendoim, seu polícia. Me deu uma bala de leite no lugar da pedrinha. Da pedrinha. <laughs> então eu vou desafiar o Barbosa a mandar uma foto aqui no seu celular provando que ele está tá na lá. praia. O Roberto Ferreira falou que é a Operação melhor. <laughs> ele tá lá em Santos, eles não estão fazendo. Operador litoral. Santos e Guarujá. Então. Então ele tá de shorts lá. Como é que eles andam de bicicleta na praia? Ele tá praia, de shorts né, de bike Metendo metendo louco de que tá lá de folga. Ele tá de shorts de praia, uniforme. Aquele shorts coladinho na bicicletinha. É, ele tá na bicicletinha agora e metendo o louco de que tá. Eu tô aqui acompanhando vocês da praia. Eu tô aqui acompanhando vocês da praia. Vai Oi. Barbosa, manda logo pra provar que você não tá mentindo. Se Deus quiser Barbosa, nós vamos descer, não nessa semana, na outra, que minha mãe tem uma consulta agora. Minha mãe e meu velho tem uma consulta agora nessa semana aí, eu tenho que ficar por aqui. Mas minha meta, minha meta é descer lá pra, pra não nessa semana, passa essa nossa semana que nós estamos agora, na uhum, outra. Na outra. Essa é a meta, que já tô procurando uns B&B lá, procurando uns, uns AirBnB, tá ligado? E em Santos só tem Airbnb minúsculo, né? Só de... É um mini Airbnb. mini Airbnb só tem em Santos lá. O perto Márcio da praia. tá falando que o Barbosa é da louca, da minha de polícia. Barbosa vem atestado que tá com dengue. Ele já teve Covid, dengue. O Barbosa que tá passando perna, dengue pros o mosquitos, braço. mano. Ele já quebrou todo o corpo dele. Já arrancou todos os dentes. Dentista, ele não tem mais pra onde ir, né? É o Barbosa que tá passando dengue pros mosquitos, mano. Os mosquitos correm do Barbosa. Você é louco? Já piquei esse cara cinco <laughs> vezes, mano. Sai da vida <laughs> oh, O Barbosa botou a operação todo duro, aumenta já. Ai, <laughs> ah, Barbosa. Gente, vamos falar aqui da, da, do, do Bafafá que deu ontem lá na câmara. Ou até chute na bunda, hein? <laughs> Olha, é falta de respeito da chute na bunda de outra pessoa, gente. Quando rola chute na bunda. Não, aí chute derrota, na bunda mano. aí já é. Chute na bunda já é a derrota. Calma aí, que antes eu tenho que abrir aqui, ó, que o mano falou que. Se você, você leva uma vida na bunda você não repita. é, mano, é esquisito também, irmão. <laughs> é esquisito também, mano. É <laughs> esquisito também, ó. O Rodrigo Spolidoro tinha me mandado. O Rodrigo Espolidoro falou que, que a treta foi além do que eu achei que era treta. É, ele, rolou meu, até uma discussão, o me tá falou de que um, dois, três e. E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, eu te peço que, por favor, não tá inscrito no nosso canal ainda, irmão? Dessa moral pra nós aí. Se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso conteúdo aí, que você nos ajuda muito. E ó, outra coisa, deixa um comentário aqui embaixo, que o YouTube agora tá, mano, desinscrevendo a galera que, porra, mano, não, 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 não interage, tá ligado? Então, pra você não ficar desinscrito aí do canal, só comenta, se inscreve, garante ali que você tá inscrito mesmo, entendeu? Ei, Neguinha, o que, que tá rolando aí nesse mundão de mulher? Olha, Sandro, né? vamos falar uma confusão aí com um, um, um integrante suru. do MBL, o deputado. deputado é isso? Glauber, deputado Glauber. O grande Glauber, velho. grande Glauber. Uma, uma das pessoas, Cleide, que eu falo pra você. Ele não é casado com a Samia? Porra, eu não sei. Não sei não. Agora você pegou. Quer ver? Ó, oh, depois eu, que eu. Eu acho que gente... Samia é outra pessoa de quem eu tenho um, um, um carinho assim absurdo. São duas pessoas assim que eu acho íntegras, certo? Tranquilas. Uhum. Pessoas assim que eu falo, cara, se eu fosse de esquerda eu queria ser essa pessoa. Mas vou mostrar pra vocês Exatamente, aqui, ó. Aqui, ó. Ah, é, Tem até a matéria falando aqui, ó, reação é, Sâmia, fala ah. sobre essa confusão que deu entre ela e o marido, entre o marido dela e esse integrante do, do, do MBL. MBL. Exatamente, Sim. é marido da Sâmia Bonfim. Vamos ver aqui, ó, deputado do tá PSOL expulsa membro do MBL da Câmara. Pé na, bunda. pé na bunda. Veja o vídeo. Eu tenho o um vídeo aqui que o Gustavo Gaia compartilhou Mas foi um nós. pé na bunda mesmo, tá? Não é o... Não foi, um não foi, figurado, foi só um... não. Não, foi um rolou, um rolou um pezinho. Nossa. O Gustavo Gaia escreveu o seguinte, ó: Deputado do pessoal Gla Glauber, Gra Gla Glauber Braga, <laughs> Braga, agride membro do MBL dentro do Congresso. Visivelmente desequilibrado, o amor voltou. Certo? Vamos ver aqui. Calma vamos vamos do começo aqui. Aqui tá o rapaz do MBL. Alto, hein, mano? É altão, né? Altão? Glauber Braga bate no peito dele e ele só saiu? Provavelmente ele vai vir como prédio de alguma coisa, né? Vamos ver. Vamos de ver. algum lugar aí. Oh. Oh. Olha isso, Os senhorzinhos ali, que que tá acontecendo? Então, mano, então, ó, os, senhor... o os senhorzinhos aqui doido para conhecer como é que é o Congresso, é, o pessoal como, em, in... em fila indiana. Como os parlamentares trabalham. É, e passou por fora do, do, do negócio aqui de, de, de. como é que fala? Detector de metal. Olá ó lá. Ó. O segurança nessa hora, né, mano? Ficar rendido até uma hora. Mas horas. parece que foi o segurança de lá que pediram a ajuda dele. Falou, ó, dá uma ajuda aqui o cara tá causando e tal. Ó lá. E aí ele teve que agir com o próprio pé para poder conter a situação. É o. A situação desse, desse assessor é a melhor, né, mano? Porque ele tá assim, Glauber, você vai fazer merda. Glauber, você você perdeu a linha, você vai fazer merda para Glauber. E o Glauber tá, mano, sai daí que eu não resolvo, não terminei ainda não, mano. Sai que eu não termino, tá vendo? Sai. Isso, deixa esse papai aparecer isso, babaca, não, é isso pra você, é no blau, deixa deixa o não, Claudio. Deixa, deixa não, aqui ó. Que isso? Deixa o pé na bunda. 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 o pé na Não, mas aí pularam o pé na bunda, né? Era o que ele queria mesmo. Mas pularam, não, não rolou pularam. o pé na bunda. Tem um vídeo que é o pé na bunda mesmo. Ah, e aí, essa treta continuou. Um agradecimento aqui ao Rodrigues Polidoro. Que de manhã me falou que essa treta ia além disso. E porque eu achava que essa treta morria nisso, né? Ele falou: não, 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 negão. Ainda tem o Kim Kataguiri ainda ali, Sim. ó. Entendeu? Ó, vamos ver aqui: o Kim Kataguiri. Oh. Repete o que ele tá falando? Pode. Ah, você acabou de falar. Defensor do látimo. Seus, seus colegas já foram condenados, você vai ser condenado também. Defensor do nazismo. É, é, pois ó, é. Eu pode mudar. Vou Não um valente só para processo. Processo. processo! Fala aí. Entra com coisas. Eu só quero que você saiba o seguinte. repete. Defensor do nazismo. Ótimo. Eu só quero que você saiba o seguinte. Eu só quero que você saiba o seguinte. Cada vez que eu tiver num lugar.

Meu aqui, Jesus. aqui ó, não, Aí também aí, ó. Eu não quero, eu não quero ficar do lado do Glauber. Caralho, me ajuda. Não quero ficar do lado do Glauber mas aí mandar baixar a mão depois que os policiais entrou na frente. Oh, o cara tava com a mão aqui em você, truta. Tava quase fazendo assim, ó. Fecha a boca, caralho, que senão vai entrar mosca. O cara tava quase dando tapinha na tua boca. Eu não quero ficar do lado do gol, mano Nossa, os caras conseguiram tirar ele do sério mesmo, hein? Beleza. Ó, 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 se liga. De falar. Defensor do ótimo Seus colegas já foram condenados, você vai ser condenado também. Defensor do é. E por que o Kika Kataguiri tá dando um salve no cara? Porque ele disse que ia pedir a Não beleza, mas ele tinha que deixar o cara falar. O cara tava falando um monte é. de groselha. Ele tá praticamente avisando ele: "Ó, oh, se você continuar falando, eu vou te processar, hein?". Eu, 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 eu deixo o cara falar. Vou, continua aí, irmão. Ele fala que vai pedir a cassação dele. Porque é. ele agrediu um membro é, do Ó, onde tá a mão do Glauber, eu só quero que você sabe o onde seguinte. Onde tá a mão do Glauber? defensor do nazismo, Ótimo, graças grava Deus. Eu só quero que você saiba o seguinte. eu só quero que mais sabe você, fala, você sabe seguinte. o seguinte. Parece Cara... muito que o Kim Kataguiri tá avisando ele, ó. Hum. Para, porque eu vou te processar, hein? Cada vez que eu lugar. Eu não, eu falo, deixa, não pode continuar aí, irmão. o moleque tá parado, você vai pra cima. Tá onde, tá onde tá a mão do Glauber, ó? O Glauber tá praticamente falando, ô Kim. Fecha a boca aí, ó. Você tá falando demais. vai entra tá a é, é, é muito louco esses caras, né, mano? Baixa a mão. E o cara tá com a mão praticamente aqui no Kim Kataguiri, ó. Baixa a mão pra mim. Meu... Caralho, tu tá com a mão lá em cima, irmão. Tá ligado? Tu tá com a mão lá em cima. Ai, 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 ai. Essas coisas não deveriam acontecer lá, né? Não é, Cleide? Isso aqui, ó. Isso aqui, isso aqui me deixa triste. Tem um deixa... vídeo dele do Glauber depois da confusão. Uh, esse é bom, Neguinha, manda para mim aí. Dei a matéria para você. Manda para mim, esse é bom, isso é bom. Eu Tem gosto... a matéria e na matéria tem um vídeo. Esse vídeo é legal. Esse vídeo é legal. Cadê aqui? Exatamente. Deixa eu ver Aí aqui, tem aqui, aqui, aqui ó. A Sâmia, a Sâmia disse que a reação dele foi justa do Glauber em relação a a ter empurrado esse membro do MBL. Tudo Deixa bem. eu ver se eu tenho a fala dela completa enquanto você acha se, o vídeo se dele. A Samia falou para mim. Não, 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 eu não quero esse vídeo não. Você quer outro? Não, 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 o vídeo bom, o vídeo bom não é esse não, Cleide, O vídeo bom é esse aqui, ó. Calma aí que eu vou achar para vocês agora, que tem um vídeo aqui que é muito bom é ah, o ah, vídeo do rapaz. começo, ó. O vídeo do começo da treta também do é começo, bom. Né? O vídeo do começo também é bom, ó. Mas o vídeo que eu quero é o vídeo do Glauber no pessoal. Falando lá no pessoal. Isso aí é bom também. É difamação. É difamação, quem é difamação. De difamação, quem? Porra. Da sua ex-companheira? É ex Cara, ele chamou ele de burro. O que que ele falou? Aqui que eu não entendi direito. Vê se você consegue o que o Maninho do MBL tá falando. É difamação. Não é. Ele chamou ele de burro? Ah, já eu acho que eu ouvi errado. Vamos de novo. Vamos de novo. Ele falou uma palavra, eu não consigo entender. Eu vou mais uma vez. Não é. De quem é de informação? De, de quem? Porra. Da sua ex-companheira? Ex ah, é isso? É isso? É isso? É da sua ex-companheira? É violência doméstica. Da sua parte. Violência doméstica. Você você violência e você não vai ter. Violência doméstica. Você não leu o processo. Seus seguidores não você sabiam não leu... que você tem uma violência Ué? doméstica? O quê? O processo que eu ganhei por difamação. Eles não sabiam. O processo que difamação. Processo que difamação. Violência, violência doméstica. Você é burro. E a tua mamãe? E a tua mamãe? É burro mesmo. Eu pensei que eu tinha escutado errado. É uma mulher honrada. É uma mulher honrada. É uma mulher honrada. É por é uma mulher honrada que não tem como se pera Peraí, falou da mãe do cara, mano. Aí é foda, hein, Kaique? Puta, tá, mano. Existe uma regra. Existe uma regra desde o início da civilização: Não se fala da mãe, mano. Pô, eu não quero. Oh, os caras estão me fazendo ficar do lado do Glauber, velho. Eu não quero isso, não, não. Da próxima vez vai ser quem? Eu vou ficar do lado de quem agora? De Xande? Aliado, tá vamos ver. Violência, violência doméstica. E você, você não vai ter violência doméstica. doméstica, você não leu o processo. Seus seguidores não você sabiam não sabia que deu... você tem uma violência é? doméstica? O que é o processo que eu ganhei por difamação? Tipo o que é isso que é na mão do Globo? Tipo Parece dois cremes. Tipo é é e a tua mamãe? Não, e a tua mamãe? A, é é a tua mamãe é uma mulher honrada. Não, é uma mulher honrada. uma mulher honrada. Sabe por quê? uma mulher honrada que não tem. Mas eu tô, fazer a a... eu tô aqui pra fazer a defesa Eu tô aqui pra fazer a defesa Viu, bonitão? É um fazer... Puxou a gravata, hein? Ajeitou Ajeitou, ele não puxou, ele ajeitou não, eu eu muito... Então quero... vamos, vamos começar Vamos começar Mas eu não levando a aqui pessoalmente Eu sou o MBL Eu o MBL o MBL esse, esse sujeito ameaçou esse sujeito, a minha é mãe de um militante nosso. E tem anotação por violência doméstica. E tá Eita, porra, tem um índio no bagulho. O bagulho é a casa do povo mesmo, né? Tem até um índio. Se liga, ó. tá E mano, você não é índio, hein, irmão? Não pode fazer isso se você não é índio. Olha, Meu deputado. Nossa, que confusão, meu Deus do céu. E esse cara fez tudo isso sozinho, não tinha ninguém com ele. Não, só o Era ele contra todos. E aí começa o empurra empurra ah, Não pode falar Rapaz. da mãe, não. Eu já falei, mano. Desde o início da humanidade. Tem que chamar fala, o ratinho aí pra imediar esse. Desde o início da humanidade não se pode falar da mãe. Mas eu queria achar. Eu queria achar o, o, o ponto onde o, o. Calma aí, gente. Eu vou achar que tem, tem, o, discurso, tem o discurso do Glauber no PSOL. Glauber. É, então. Pessoal Vamos ver se eu acho ele aqui. que. Foi provocado. Tem o discurso dele no pessoal E no pessoal aqui ele. Quer ver? Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Rapaz. Ah, como um a gente tava compartilhando essa bobônica ontem? Cadê, mano? Glauber. Não acredito que não. Aqui, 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 aqui. Achei! Isso tudo no mesmo é dia? faz a diferença. No, tudo mesmo tudo dia. no mesmo dia. A briga, depois a briga com quem Ele depois... não trocou nem de roupa. Se liga. A adesivo... continuidade da mobilização é que faz a diferença para que o fascismo seja definitivamente enterrado. E aí, meus camaradas, minhas companheiras, defender o pensamento crítico, defender a educação pública brasileira. É uma necessidade histórica, porque Pô, é uma necessidade... Pessoal tá enchendo mais gente do que o PT, hein? Olha o Lula, se eu fosse o Lula, botava as barbas de molho, viu? O pessoal tá botando mais gente num, num lugar do que o do PT. ...do povo, <laughs> por aquilo que é representado na luta, no trabalho diário de cada um e de cada uma de vocês. E também porque... É fundamental que essa luta seja traduzida no aniquilamento daqueles que querem destruir os institutos federais e as universidades públicas brasileiras. Os liberais e fascistas de plantão. A continuidade da mobilidade. Aniquilar. Olha, eu gosto. É legal ser de esquerda. Não, não, mas aí ele não tá falando direto sobre a treta? Não, não, não. Ele fala mais um tempo daquilo ali. Ele tá falando, ele tá simplesmente se justificando. Eu gosto de ser... cara de esquerda deve ser da hora se ser de esquerda, né? Mas poder falar o que você quiser. Aniquilar. Vai um cara de direita mandar um aniquilar. Até hoje os caras tão enchendo o saco do Bolsonaro. Ah, vamos metralhar a petralhada! Com... Segurando o bagulho do microfone. Até hoje, é. nego, tá ó... Beleza. Vamos falar sério um bagulho aqui agora. O Quem Cataguiri vai pedir caçação. a cassação... Não só ele, pelo que eu vi gás. ali, muitos caras estão pedindo, né? Certo. Outros também. Vou, vou Eu penso assim. O que, que eu vi nos quatro anos de Bolsonaro? O que, que eu vi nos quatro anos de Bolsonaro? Se uma situação dessa tivesse acontecido nos quatro anos de Bolsonaro e aconteceu uma parecida, só que o cara se jogou no chão... O cara se jogou no chão lá na frente lá do cercadinho lá do Bolsonaro. Bolsonaro chamou ele para trocar ideia e tal e os caras ainda tentou ir para cima do Bolsonaro por causa disso. Mas se uma situação dessa acontece igual, vamos inverter. Então nesse caso não vai ser um membro do MBL, vai ser sei lá um qualquer um outro aí. Aliás um membro do MBL mesmo. Vamos pegar um membro do MBL, certo? O mesmo magrinho aí, magrinho alto aí também. Só que nesse caso não é o Glauber. Nesse caso é o Eduardo Bolsonaro. Nesse caso é o, é o Nicolas Ferreira. Nesse caso, pode ser, sei lá, até a própria Carla Zambelli. Mas acho que dessas contas que eu fiz, a Carla Zambelli fez mais ou menos isso, mas beleza. Tá Se fosse a mesma situação, o mesmo empurra empurra, o mesmo chutinho nas nádegas, tá ligado? O mesma coisa. Rapaz, o pessoal anti-horário pessoal anti-horário teria parado o Congresso. Mesmo, por mais que eles odeiem o pessoal do MBL. Por mais que ele. Mano, a, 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 a Globo estaria um mês falando disso. E até um fantástico em especial para é. falar da violência bolsonarista do deputado fulano de tal. Tá ligado? Não é, negão, você acha que seria assim. Nós vimos isso acontecer por muito menos do que isso. Muito menos. Por muito menos do que isso. Nós vimos isso acontecer. Os caras iam travar pauta no Congresso, os caras iam pedir a cabeça desse deputado, podia ser até que não conseguisse a cabeça dele, mas o Brasil pararia, o presidente pararia. Com quantas vezes a gente não viu o Bolsonaro de mão amarrada, de mão amarrada por causa da merda que às vezes ele falou, por causa da merda que às vezes outro fez e que vamos combinar Bem menor em escala, tipo assim, a escala da coisa que o Bolsonaro falasse, ou que alguém faz, fizesse era 1, um, a escala do Glauber é 100. Mas o pessoal anti-horário se juntaria ao pessoal do MBL, ou ou não se juntaria ao pessoal do MBL e cagaria pro pessoal do MBL, mas aproveitaria, aproveitaria a situação para parar o Brasil. E a gente viu isso acontecer nos quatro anos de governo Bolsonaro quatro anos! Foram quatro anos. Do primeiro dia que esse homem entrou, do primeiro dia, primeiro de janeiro de 2019, até o último dia dele, foi desse jeito. foi Mano, os caras os cara conseguiu parar o Congresso no, no, enquanto tava tendo eleição. Os caras parava por qualquer coisa. Qualquer coisa. A minha pergunta é: o que vai acontecer com o Glauber? Ah, o, o, o Kim Kataguiri vai pedir. A cabeça do Glauber, vai pedir a, como é que fala, na cabeça, nesse caso, você caçação. Pede a cassação. A cassação do Glauber. Quem mais vai estar tá pedindo a cassação do Glauber? Eu vi que a Carla Zambelli ali quando você fez o, o Carla Zambelli. Você fez ali o ver. Carla Zambelli, vamos o ver se mapeamento a... de quem compartilhou o vídeo, tem vários Carla criticando Zambelli. a atitude, pedindo cassação, dizendo que é inaceitável. Carla Zambelli, vamos Eu ver se lá. a Carla Zambelli também está pedindo. Vamos ver aqui. Cassação já, ela coloca aí no Não. vídeo. cassação já. Ca caçação, eu vou caçar é uma coisa. Ó, vamos ver. Duas vitórias na pessoa de anti-droga, 2x0. Não, é aquele lá em cima mesmo. Aqui, ó. Como é a frase, acusa-os do que você faz, chama o que você ah, é. é. Alô, Arthur Lira. Alô, Lira! É, precisa ser casado. Isso não é o entrar com um pedido de cassação. Isso é uma torcida só? Isso é só o nosso trampo. Entendeu onde eu quero chegar? Tipo assim, mano. Não, não significa que o Glauber será caçado. Eu acho muito difícil, o Glauber é fechado com o partido. Várias vezes eu já falei isso aqui, mano. Mano, parlamentar caçado é aquele parlamentar que não é fechamento com o partido. Aliás, eu agradeço até o Rodrigo Espolidoro, que me deu um salve lá do, do vídeo do, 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 do Kim Kataguiri. E esses dias tava eu e o Rodrigo Espolidoro conversando lá no, no vídeo que a gente solta às seis da manhã. Que ele, ele falou assim: pô, Negão, você não acha zoado você falar que não vai dar nada pro Dacunha e tal, não sei o quê. O que, que tá dando pro da Cunha? nada nada e é isso irmão é simples assim fechamento com o partido não dá nada não dá nada. aqui em São Paulo um cara passou a mão nos peitos de uma deputada na frente de todo mundo e não deu nada deu nada para esse cara o outro lá que também na frente de todo mundo lá mandou o que o, o, o serviço lá era coisa de preto nada serviço de preto ele mandou nada porque é assim que funciona se você é fechamento com o partido, mano, o partido te aguenta. O que eu quero, o que eu quero, o que, que, que para mim seria felicidade? O que, que para mim seria felicidade? Os caras aí lá, mano, num comboio e falar assim mano, eu quero a caçação do Glauber. Aí o, o pessoal provavelmente ia dizer assim: não, tá maluco, caralho. Vai, vai, vai caçar o carro. O Glauber é dos nossos, não vai caçar o Glauber porra nenhuma. E aí esse país parasse. Porque esse país está indo em direção do abismo. Esse país está indo em direção do abismo. E eu, o que eu queria era uma queda controlada. E o que significa uma queda controlada hoje, mano? Travar o Lula. Simples assim. Porque foi assim que os caras fizeram com o Bolsonaro. Irmão, os caras tinham meia dúzia de fulano. Às vezes nem isso. O Randolfe foi o cara que mais trabalhou. O Randolfe, mano. Se fosse eleger assim, mano, quem é o, o craque do, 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 do jogo nos quatro anos de Bolsonaro? Randolfe. Todo dia tinha alguma coisa sobre o Randolph. Todo dia. Todo dia era um. vou, vou lá no STF não fazer isso, eu vou entrar com isso e aquilo. E o Senado tem que parar por causa disso. É o craque do jogo. Foi o craque do jogo da oposição. Foi o craque do jogo da oposição. Mas agora ele vai ser julgado lá pela questão das rachadinhas, mas eu acho que a casa dele vai cair. Quem? O Randolph. Randolph? É. Pois. Mas sabe, mas sabe por que eu acho que vai cair? É. Mas eu vou te falar, porque é o Bolos que vai ser o relator. O Bolos? Agora ele não vai se livrar, não. Agora, filho O craque. O craque vai se aposentar. Irmão, os caras deu Boulos, uma aula. O Boulos vai fazer justiça. Os caras deu uma aula de quatro anos. Olha, foi uma faculdade. Eu... Quatro anos. Quatro anos ensinando como é que se faz oposição Põe nesse país. outra água aqui pra mim. Quatro anos. O Lula hoje nada de braçada. Ah, mas a gente não, não sei o que... Não, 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 não. Para, mano. Para. Ó, olha quanto tá indo o dólar. Olha quanto tá indo os impostos. Vai numa feira, vai no mercado. O cara tá nadando de braçada, tá fazendo o que quiser. O tá cara fazendo o que quiser. Vai no mercado aí com 100 conto, me diz o que você traz de volta. Tá ligado? DPVAT voltou. DPVAT, voltou na nossa bunda. Ah, não, de, tô mentindo aqui, deixa eu corrigir a informação errada. Não é o Andolfo, é o Janones. Janones? Owls vai relatar pedido de cassação de Janones. Já era, Janones, Patu Meu pai, Já é? era, Patu apague Pague se sentindo no coração. Ah, se sentir no coração. Abraço. Não, é só o seu Isso mesmo, é, é facultativo. É. Facultativo. Na hora de pagar o licenciamento, assim, eu... sentiu no coração? Paga. Né, que paga. Você Se achar que tá de Senão, boa. Não, tá de boa. Tá de boa. Tá bom. É Eu queria muito ver essa cena dessa posição assim, tá ligado? Mas assim, nós vamos parar o congresso aqui, ó. Ah, mas a gente tem pouca gente. falando não, calma aí, irmão. Os caras tinha pouca gente, os caras, mano, onde os caras, os, os caras achava um buraco, os caras enfiava a pica, velho. Tá ligado? Os caras tava desse jeito. Quatro hum. anos assim, mano, ó. Macetando todo dia. Todo dia. O Bolsonaro descansava, os caras Ô, levanta, que não acabou. Papá, papá. E agora o que eu tô vendo é o Lula nadando de braçada. Entendeu? Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É, é nóis. nóis. Mano, o Lula faz o que ele quiser aqui, mas tá uma zona isso aqui, velho. O Lula tá levando a gente pro, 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 pra ladeira, mano. O bagulho da ladeira abaixo lá e. Tá ah, doido, viu, mano? Ó, gente, vocês que estão chegando aqui na live agora, por favor, deixe o seu like. Se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, é muito importante que você se inscreva. Ah, ah. agora o Cleitinho deixou o Lulin xeque, Alessandro. Cleitinho? Cleitinho. Que Cleitinho Olha fez? esse vídeo aqui, meu anjo. Ele ele tá pro... o Cleitinho é criativo, hein, Alessandro. Ah. Ele que propôs esse negócio aí do do DPVAT, é DPVAT, né? Do SPVAT que agora chama SPVAT. É, SPVat, não chama de DPVAT. Agora, não, ele, ele, agora tá ele deu um cheque no Lula, hein, meu anjo? Por causa desse negócio da saída. É mesmo? É mesmo. Você mandou pra mim? Mandei o vídeo. Vamos ver aqui. Passando Só de... dá uma lida embaixo aí, depois, se você acha que vale, vale um corte, dá uma lida embaixo. Não, eu vou direto. Aqui não Mas tem você negócio. nem sabe o que está escrito, Malu. Mas assim, aqui, é, aqui, é a mídia tra... aqui não é a mídia tradicional. Você é por acaso o que? O Ratinho? Nós somos, nós somos é o... a mídia independente. Você é o. Nós somos a mídia Fiqueira independente. Jr. A gente começa sem saber do que vai falar. Um, dois, três e. <laughs> e aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, fortalece no like, se inscreva no nosso canal. Se quiser dar uma força maior ainda para o nosso canal, o Pix estará rodando aqui embaixo da tela. Nosso Pix é gmail.com. Eis que a gente está no meio da live aqui, aparece um break Nels. Bomba! Bomba, bomba. Bomba, aqui. bombástica. Aqui, ó. Cleitinho dá um checkmate em Lula. Cleitinho. Agora eu quero ver se ele vai aceitar esse desafio. Olha isso, Alessandro, o que ele está propondo isso nessa aqui. questão desse impasse aí das saidinhas. Isso aqui é uma banda. Isso aqui é um mapa? Ou isso aqui é algumas. É, Parece autógrafos. um mapa, né? É um mapa ou é um um mapa. Nem sei que, Agora, que é Agora as, é as camisas de time são acho, criativas. Acho que é o Vasco da Gama. Vamos ver aqui que, que leitinho. Vai lá, cara. Alessandro. População brasileira, viraliza esse vídeo pro Brasil inteiro. Joga nos grupos de WhatsApp, compartilha no Instagram, no TikTok, no Facebook. Porque olha só o que, que o Lula acabou de fazer. Primeiro quer relembrar... Ops! Pra vocês que nós, senadores e os deputados, votamos pra acabar com essa porcaria da tal de saidinha. Que não presta pra nada. que muitos que, que saem, nem voltam, não voltam. E além de cometer mais crime ainda. Aí sabe o que o Lula pegou e fez? Em vez de pegar e sancionar essa lei pra virar lei, olha lá o que ele que fez. Lula sanciona com veto lei que restringe saidinha de preso. Quer dizer, ele vetou que restringe a saidinha de preso, gente. Olha o que, que o Lula fez. Mas sabe o que, que o Lula fez isso? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha, esse, olha só porque o Lula fez isso. Olha isso aqui. Vira aí, sabe quando foi isso? Na eleição. Lá em 2022, assim que acabou a eleição, olha o que aconteceu nos presídios. É por isso que ele pegou e vetou. São eleitores do Lula essa turma. Não é, mas eu queria falar pro Lula aqui que nós vamos derrubar seu veto, Lula. E ainda eu vou ficar deixando você com mais raiva ainda, sabe por quê? Porque se o senador os deputados é contra a Saidinha, o que que os detentos, os presidiários fazem na época da campanha, eles não tem que sair pra lá votar olha o custo que faz isso pra população brasileira ter que pagar, então agora eu vou fazer ainda pra cair mais ainda você, Bruno deixar você com raiva, fazer um projeto de lei agora que os presos também não podem votar não não vai poder votar mais, e eu acredito que eu vou ter o apoio de toda a população brasileira, porque quem tem que ter direito, e também direito de votar é o cidadão do bem E aí só, ali, tem, aí, só Se tem um preocupa. problema nesse plano dele libera e tem, menos tem, pra só votar, só e tem aí? um problema nesse plano dele, primeiro Qual? Porque a porcentagem de presos que votam é muito pequena. Já começa por aí. Ou seja, vai ser só perda de tempo. O problema principal não são os presos que vetam, são as ordens que são passadas para que os familiares e quem estiver próximo votem. É aí onde esse número engrossa. <laughs> esse número engrossa a aí. Família, né? Porque uma coisa é você pensar assim: ah, mas o, o, a porcentagem de presos que, que votam, mano, é muito pequena. Se eu não me engano, é só quem tá no semiaberto. Pode votar, uhum. eu não lembro qual, qual preso Vou até perguntar pro Google aqui Qual preso no Brasil pode votar <laughs> oh, Mas eu, eu tô gostando da Do, como fala de, Dessas Desses insights assim Desse cara, porque ele sempre vai pelo outro lado, né Aqui, ó Em vez de bater de frente igual esse do DPVAT Que ele falou, tá bom, vai liberar, põe facultativo tá falando Aí quem aqui quiser que... paga, ó. paga ele tá... Não, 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 não. Ah, não estou achando aqui. Ó. Uhum. Quais direitos que presos podem. Presos podem votar? Calma aí, ó. Preso, Preso no Brasil. Na por... pode que votar? pode votar, pode. Agora tem que ter aí a. Condenado não pode votar. Ó. Ah, publicado há 10 anos uhum. tá aqui no S no TJDF. TT, sei lá. Os requisitos para a suspensão dos direitos políticos estão alencados no artigo 15 da Constituição. E o inciso 3 tais como hipótese a condenação criminal que transita em julgado. Então, se você está com o trânsito julgado, você não pode votar. Certo? Mas aí eu não sei se você pode sair. se vai sair da cadeia para votar e como que funcionaria isso? É, deve ter todo um protocolo, Beleza. né? O problema não tá tanto nos presos que votam, o problema é nos familiares. É no salve que é dado. É, isso é, o problema está mais aí. E se fosse só o salve, ainda seria pouca gente. Uhum. No Brasil, a gente tem um problema do seguinte: que é assim: ó, tem uma comunidade lá, tal facção comanda aquela comunidade. A facção chega e diz assim: ó, tem um fulano aqui, que esse fulano é, é gente fina, muito gente fina, ele vai trazer boas coisas a comunidade, vocês têm que votar nele, a comunidade tem que votar. Ah, mas como voto é secreto, como é que eu vou saber? Ele falou, mano, ele escolhe um só aí, ó. Se ele fala assim, ó, todo mundo tem que tirar foto dessa porra aí na hora que estiver votando. Se um só, se um só, ele fala assim, ó, deixa eu ver esse seu aí, ó. Uhum. E o cara não votou no cara que ele mandou, e ele foi justamente o escolhido que deu errado, ó. Um vai pra vala e serve de exemplo pro resto, que não vai querer cair nessa loteria. O Cleitinho tem que tomar cuidado com uma coisa também, que isso aqui, ó. Cadê o Cleitinho aqui, ó? Eu duvido que foi o Globo que fez isso aqui. Tem que tomar cuidado onde você pega suas fontes também, viu, Cleitinho? Cadê aqui, ó? Esse vídeo? Ó. O Globo. Lula veta ponto central de projeto de que restringe saídinha de presos e contraria congresso. Aí dá a impressão que foi o Globo que soltou esse uhum. vídeo. Tá um ótimo momento da gente... Tá um ótimo momento com senadores aí com o toba na mão, tá ligado? Mas eu sei que na época das com eleições rodou muito esses vídeos, né? Tá, tá um ótimo momento pra Nas gente redes. fazer esse tipo de montagem, tá ligado? Se eu não me falha me a memória, o Lula vetou... O Lula sancionou o projeto com um veto. O veto dele tá em cima do, do, do pessoal do semiaberto, tá ligado? Que é a galera que sai pra dar um trampo, sai pra dar um trampo e volta... E volta para dormir na cela de noite. Uhum. Eu sou bem sincero com vocês, que para mim essa é a única galera que, para mim, ainda merece um, uma, uma saidinha. Porque a saidinha, mano, dá a impressão que você tá saindo no domingo uhum. e tal. Ela tem pontos específicos ali, que é com, datas e comemorações e tal, não sei o quê. Por isso que eu falei ontem assim, que é esse negócio de, ah, meu pai morreu e nem deixaram eu ver. Isso não é saidinha. Que nem, que nem o que o tralho falou, que o Lula. É pro Lula o ponto da saidinha porque não deixaram ele ver é, o irmão dele. É um tema caro não. por conta disso. Isso não é saidinha. Saidinha, isso daí é você pedir pro juiz. Se você pode ir, o juiz deixar. É bem diferente da saidinha. A saidinha ela tá na lei hoje. por isso que os caras querem mudar. Hoje a saidinha, o preso não sai da saidinha porque ele pediu para um juiz. Tá na lei, já, já é ponto. Já por isso que os caras estão tentando mudar. Eu vejo hoje que o cara que tá no semiaberto, eu não consigo ver problema Uhum. Desse, cara, desse cara passar o Natal ou passar. Porque ele já tá saindo todo dia, é isso que eu quero dizer. Esse cara já sai todo dia. E é igual esse negócio de falar assim, ah, pô, teve alguém aí né que falou que, era, que é coisa do cristianismo que o cara saia para ver a família dele. Mano, ele quer ver a família dele, tem que ver na cadeia. Tá ligado? Ninguém sai de saidinha. Pra... A saidinha não é para ver família. A saidinha é justamente para você ver o que você tá perdendo. Você tá preso e você tem que falar assim, mano, deixa eu dar um salve nesses caras para ver o que eles estão perdendo. O Problema é que aqui no Brasil o cara, o cara para ele tá preso, e tá fora deu na mesma, então ele não sabe. Ele saía para roubar, ele saía para assaltar, ele saía para matar, saía para estuprar. Quantos a gente não tem disso? Esse é que tá o, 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 o x da questão. Para mim ver se estar se preocupando em fazer outras leis e falar ah, o preso não vai votar, mas é meia dúzia de presos que vota isso. Não... Para mim deveria fazer uma diferença. lei que a... sabe que lei seria do caralho. Fazer o seguinte, ó. Determinado regime. Vamos lá nos Estados Unidos. Uhum. Determinado regime, você pode. você, a, a visita pode ser ali, ó. Eu tô aqui com, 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 no mesmo lugar, tá ligado? Uhum. Determinado determinado crime que você cometeu, a visita é a seguinte, filho. Tem um vidrão aqui, ó. Tem um vidrão aqui, tu saca o telefone de um lado, sua família saca o telefone do outro, não precisa nem revistar eles, ó. Não precisa a família passar pelo, pelo inconveniente de ser revistado. sua a família passar por nada disso, isso para mim já seria, ó. Quanto será que você economizaria de coisa errada entrando na cadeia só com isso, hein? Quanto será? Tá ligado? Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É nóis. É nóis. O assassinato. O cara cometeu homicídio, mano. O cara oh. cometeu homicídio. O que esse cara quer com outras pessoas perto dele, mano? Aliás. Esses dias, esses dias não, eu vi uma reportagem no Metrópolis falando que teve uma mulher lá que fatiou o marido dela. E arrumou briga na cadeia, morreu a mulher deu um soco na cara dela, ela morreu. Que soco é esse? Soco do Hulk? Não, é o soco que faz você ir para trás e bater a sua cabeça numa, a sua, dá uma nucada no, numa quina, aquina, esse soco. Ninguém morre com um soco Mas só Mas essa amor. morreu com um soco? Não. Não é o soco que matou ela. Aposto e ganho que isso daí aconteceu ela, ela caiu aí, meteu a as orelhas em algum lugar. Um falei, soco mas, na soco, mas o soco sozinho. Ah, não sei, meu anjo. O soco Aqui, sozinho, ó, Ela é fatiou não, o né? marido dela e aí arrumou briga por causa de fofoca. No cárcere, como diz o pessoal. Aqui, ó, deixa eu ver. Ó, isso aconteceu lá em Bra... é, Distrito Federal. Ela foi levada para o hospital, mas não resistiu e morreu no dia 11 de abril. Hum, beleza, ela tava lá de fofoca na cadeia, descobriu, tal, tal, brigou com uma outra presa. E aqui, ó, as detentas informaram que após a refeição e oração, a presa identificada começou a dizer que Ruth estava falando mal dela, briga de cadeia mesmo. Aí aqui, a vítima chegou a dar sua versão, mas Jéssica lhe desferiu um soco no nariz, momento em que a outra interna interveio. O testemunha relata que Ruth foi em direção à porta da cela, mas cambaleou e caiu no chão desmaiada e morreu. Eu, hein? Morreu de, so Após, morreu de quê? De soco. Que soco é esse? Então, Só o um soco? E aí, Kaique, que soco é esse? Eu já acho mais fácil ela cair desmaiada e ter metido a testa em algum lugar. Tem muitas coisas lá no X aí que, que... são <laughs> contadas assim. É. São resumidas, nossa, né? E se cor, na nossa, cara. ele pô. Ele, <laughs> nossa, ele começou a fugir e achou um alicate. o Kaique. Tem os Mocoró <laughs> lá, né? Essa foi boa, é. Kaique. Como é que é, Kaique? Ele começou <laughs> a correr. Ô, é. Kaique, ele. Ele trocou aí que tá falando aqui que tropeçou e se enforcou na corda. É, tropeçou e se enforcou na corda. que acontece? Os presos né? de Monstro, ó, que tava fugindo e acharam um alicate. É do nada, mano. Do nada, tinha um alicate. É, tá um cara da minha, que é foi, de alguma forma eles descobriram que o teto era oco. Foi tomar banho e caiu de barriga tá na bom, faca, né? É, <laughs> é, a cadeia tem seus, seus Ai, segredos. Meu Deus, meu mano. Menino do céu. Não. A Cris, a Cris tá brigando aqui, ó. Gostaria de entender se faz você reclama, se do contra, Cris, o Alessandro é do contra. Eu gosto do Cleitinho, <laughs> eu acho ele criativo nesses, nessas provocações não, que ele é, faz. é da hora fazer, é da hora fazer, mas seria mais efetivo, tá ligado? Seria mais efetivo, sei lá, pensar na outra lei assim, porque mano, tipo, vai, aí você vai ver a porcentagem de presos que votam, tipo, qual a diferença que esses caras vão fazer em é. E outra, não, não, o problema não é ele Já tem vários salves aí, mano E que eu, a questão é, ô, manda o os familiares votar em fulano Nossa tá manda essa... a vila votar em fulano Mas ele essa é. mulher aqui que morreu de soco na cadeia Que morreu de mal do soco é... Ela fatiou o marido hum. dela Acharam pedaços dele no poeiro E bueiro. a cabeça, meu anjo Já era Nunca mais acharam Acredita? Pois é <laughs> Ai, meu Olha, Deus, gente, meu. só vocês vão ficar dando risada nessas coisas, viu? Deixa eu ver aqui, ó. O Bruno, o Bruno tá mandando um superchat aqui. O Bruno mandou aqui, disse um superchat aqui desse soco. O segundo, observador, ó. o soco deve ter pegado na fonte. <laughs> Pegou na fonte esse soco, mano. <laughs> Boa tarde, casal. Vocês viram aquele cara que cortou as cordas do andame, do rapaz é. que limpava as janelas num prédio? Também morreu na cadeia. A gente deu essa notícia ontem, é, ontem Pneumonia. Morreu de pneumonia. A pneumonia. Caramba. Causas naturais. Causas naturais. <laughs> E é, pneumonia tá, dá muito esse... Assim. Dá muita pneumonia nessa né, essa época é do ano. É doença de nascença, pneumonia. Essa época do ano e, dá muita pneumonia. E o que tirou a vida da filha lá de 18 anos também. Também, pneumonia também. É asfixia. Asfixia. É. Foi é. tomar banho e se asfixiou. Foi tomar, foi tomar um banho e aí o, o bafo do, do chuveiro estava muito quente e asfixiou ele. Asfixiou ele. <laughs> é, é que, chuveiro elétrico é foda, né, mano? Chuveiro elétrico sobe-se... Sobe esse ar assim que, se você não tá preparado, você, você fica sem ar, né? O negócio é igual você pode ver os presos se comunicando dentro e fora. Como é que eles têm celular? É, como é que eles têm é. celular, Parece né? Parece que alguém deixou cair no chão. Se fosse só isso, tava tá bom. Caiu os a bateria tem... e começou a nascer o pé de tá. celular. Caiu uma bateria e nasceu. É pé de celular. É. O pessoal falou que é o filme premonição. Do <laughs> filme premonição que acontece essas coisas? Aham. Uhum. Morte morrida. Vamos falar agora do, do... Não, outra coisa bizarra, né, Alessandro? Você Vamos vai lá? falar? Da bizarrice. Do morto... É do Morto Muito Louco? Esse mesmo, mano. A bizarrice Eu confesso brasileira. que eu achei que era meme isso daí. A... Não, eu também. É. Eu também. Eu só acreditei porque foi na página do Joaquim Teixeira. Ô, João... <laughs> Vamos lá. Um, dois, três e... E aí, beleza? Pra você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Pra você que já me conhece, por favor, ó... Não está inscrito no nosso canal ainda, irmão? Dá essa moral para nós, se inscreva, deixa o like, compartilha o nosso conteúdo, se possível também aqui, ó. Quer mandar um pix para nós? Aí o nosso pix é lojacanaldonegão@gmail.com. Lojacanaldonegão@gmail.com. E aí, irmão? Muito bem, Alessandro. Vamos falar sobre um caso bizarro que viralizou. Ontem, né? Ontem. Ontem. o pessoal começou a compartilhar esse vídeo eu, aí. Eu achei que era fake, eu achei eu que era achei meme. Eu achei que era fake, cara. Eu falei, mano, a gente não tá ainda nesse ponto. Não, eu também não é eu problema. falei, não. Aí Nós chegamos estamos. ao fundo do poço, literalmente, estamos, né? É. Mas enfim, um vídeo de uma mulher com um senhorzinho numa cadeira de roda indo ao banco fazer um empréstimo. Normal. Normal, né? Os idosos... Todo dia acontece isso. Todo dia acontece isso, alguém pedir um empréstimo. Só que a moça que atendeu, eu, os dois... Achou estranho como que esse senhorzinho tava na cadeira. E aí resolveu chamar a polícia e aí descobriram que o homem. O homem tava morto. Tava morto. Ó, gente, um aqui a gente tem pedindo um. Empréstimo de 17 mil reais. Aqui a gente tem um problema aqui, que é o <laughs> um morto pedindo empréstimo, é ótimo, né? Aqui a gente tem um problema aqui que é o seguinte: esse vídeo provavelmente vai dar problema com o YouTube. Mas é. todo mundo já viu esse vídeo, então eu vou botar aqui em alguns pedaços aqui, ó. Só jogar para frente aqui para vocês entender. Tá o senhorzinho aqui. Aqui é o momento em que ela tenta pegar a, mão, a dele. mão dele. Tio! Tio, segura a caneta, tio. Deixa que eu ajudo o senhor pro senhor assinar. E aí a mulher fala, não, então. Quem tem que assinar é ele. Ele viu? parece que não tá muito bem, senhora. É, ele não está muito bem, senhora. E aí fica aqui, ó. E ela, não, não, é que ele tá, ele tá cansado, ele tá doente e tal. E ela segura, vocês repararam que ela tá segurando ela o segura... esco... a nuca dele pra Isso. sustentar o. E nas poucas vezes que ela solta, ela vem que nem uma. Um João Bobo assim é. pra frente, ó. Ó, se liga. É isso. Pena que eu não posso botar o áudio pra vocês aí, que eu tenho certeza que o YouTube já embaçou com esse vídeo aqui já. Gente, que é, Alessandro? Eu tava falando, eu tava falando, o Kaique falou assim pra mim, pô, pai, o senhor já tinha visto umas bizarrices dessa aí e tal? Eu falei assim, Kaique, se eu falar pra você que hoje em dia a bizarrice tá menor, a bizarrice tá menor hoje. Por quê? Porque antes da inter a, a, a internet veio com uma coisa muito boa, que é desmascarar certas bizarrices. Mas antigamente a gente tinha um jornal chamado Notícias Populares. Lembra do Notícias Populares? Uhum. Ah, rapaz, no Notícias Populares, essa, essa matéria não seria nem primeira capa. Essa matéria estaria ali na segunda, terceira página. É. Tá Porque a primeira teria coisa muito pior. Na primeira teria uma alienígena que tentou pegar empréstimo. Abduzindo um corpo de um senhorzinho. Seria assim, ó. E, e no, então... na segunda página estaria essa, essa matéria. Então, a, a gente. A, eu, eu, eu gosto de pensar que hoje. A gente tem às vezes essa percepção de, Nossa, hoje tá muito bizarro e tal. Mas assim, cara, eu, eu, sou da, eu sou do tempo que a gente ficava na frente da banca. Lendo as manchetes dos jornais. E prestando atenção nas coisas que saíram no Notícias Populares. E no Notícias Populares, isso daí era uma terça-feira comum. Ah, é, tá Era muito bizarra aquela coisa acontecendo. Tanto que mano. eles colocam aqui, ó. Não, a gente usou essa, isso, né? Os jornalistas populares, se você espremer, saia sangue. Saia sangue. Saia sangue. O título da matéria é Câmeras mostram o momento em que mulher circula com um cadáver pelo banco. Uhum. Câmeras mostram o momento em que a mulher... Aqui, falou de novo, né? E ele estava na cadeira de rodas. Parece que ela chegou, pediu uma cadeira de rodas, e aí se dirigiu... A, a, para dentro da agência para pedir tentar sacar 17 mil da conta dele. Foi. Então, provavelmente ela ia usar, o sei lá, ele tinha um limite bom em 17 mil. Uh, e ele novo, Alessandro, 68 anos. É. Mas ali ele já estava doentinho, já, e, mas ele não estava só Isso, eu bem. também acho. Ali não estava ele estava com é, alguma doença. Ele tava ali. com algum tipo de doença, ele exatamente. O que, que ela alegou, Alessandro? Que ele morreu no banco. Sair de banco. casa com ele bem. Causa. Morreu no banco. E aí a polícia fez ali a nega a versão dela, a polícia civil falou que afirmou encontrar livores, cadavéricos indicativos de que o idoso não morreu sentado. Hum. Os livores são acúmulos de sangue da interrupção da circulação, informa é, o G1. Ou seja, ele estava morto deitado em casa. Então. Aí ela falou: levanta aí, vamos bora ali no banco. Vamos ali no banco. Levanta aí, bora ali no banco. Levou o tio. Era tio dela, tá? Era tio, Era tio dela. Era tio dela. Levou ela pro banco. O... Isso lá no Rio de Janeiro, gente. A Ana Carolina falou assim: parece cena do filme Um Morto Muito Louco. Eu lembrei na hora desse filme, Ana. Exatamente. Eu também, Ana, lembrei na hora desse filme, mano. Eu falei, meu Deus. Só gente. que acontece o seguinte: o Metrópolis fez aqui um, uma matéria relembrando casos de, de pessoas que já fizeram isso também. E aí eles colocam aqui o caso de uma tentativa de uma mulher que levou o ex-marido para receber um benefício também no banco aqui ela levou o idoso já morto a uma agência bancária isso lá em Goiânia uh, para tentar também pegar o dinheiro da conta do cara só que descobri a pessoa descobre né porque gente uma pessoa morta não tem como você falar que ela tá só doente né uhum. e aí uma outra pessoa que levou um cadáver para fazer prova de vida você acredita nisso levou uma fazer mulher uma prova de vida como Com um cadáver Com um cadáver levou um, um, uma, uma mulher levou um idoso na cadeira de rodas também para uma para uma agência bancária isso lá em Campinas para fazer prova de vida o senhor tinha 92 anos e aí do mesmo jeito a pessoa tentou o atendimento tudo quando foi ver a pessoa falou não essa pessoa tá estranha né só que ela foi esperta ela colocou de costas Hum. Entendeu? De, de frente pra ela e falou: Não, vim trazer aqui meu tio, 92 anos. Vai chegar aos 100, hein? Caramba. Olha, gente, ser humano, eu vou eu te vou falar, falar, hein. Mano, Na moral, na moral, você tem que ser muito sangue frio. Você tem que ser muito. Você tem sangue frio. Seu sangue. Pra mim é o seguinte: você tem que ser sangue frio, você tem que ter alguma psicopatia dentro de você. Tá ligado? Você tem que ter alguma psicopatia dentro de você. Alguma, alguma coisa não tá birutando bem na sua cabeça lá no. no... Nas suas coisas, porque, mano, você tem. Você oh, tá pegando uma pessoa morta, que Pensa nisso, mano. Você pegou busão, certo? Você pegou busão com essa pessoa morta. Você andou não, no... com ela na rua. Pode ser que a mulher tenha vindo de carro, porque mostra ela chegar é. no pelo estacionamento dos carros. Então, e aí eu... ela pede uma cadeira de roda. Se veio né? de carro, tinha mais alguém. Se veio de Uber, como é que o Uber, como é. Tipo assim, mano. Se eu sou Uber, eu falo, oh, senhora, não leva a mão, não, mas eu, eu não, não faço parte desse filme. <laughs> é, não. <laughs> Gente, é muito, é muito Eu faço doido parte isso desse filme. O ser não. humano tá passando certos limites, não tá não? Nossa, tá doido mano. Enfim. Antes de, fina... Antes de finalizar, não, não esquece de curtir é. e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal. Se você ainda não for inscrito, tamo junto. É nóis, É nós né? Ela levou ele no shopping, sim, tem imagens dela no shopping com ele. Tem? Tem imagem? Tem. Dela, do, do, dela às vezes, pegar um negócio e o cara, todo mundo passando no shopping, o cara assim. Nossa, ah, mano e... O cara jogado velho É louco, mano Deixa eu ver é? se eu acho essas imagens aqui, mano não, Isso é muito É muito fúnebre, como dizem, né o... A Franciele falou Teve um Uber que se recusou a levar um morto no hospital <laughs> Levar um morto Tava morto Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui, não achei não Aqui, ó A fé, mano. Ah, forma. é verdade, olha isso. Olha o isso. Estacionamento. Ó. Mano, pode crer, ela chegou de carro, mano. Como que. Como que conseguiu ficar sentado? Tá Será que essa mulher tá com ela? Pelo jeito, sim. Você tá louco, mano. Tá louco, isso aí, isso aí, sei lá, mano. Isso aí é, essa aí é a pessoa que é uma vaga no inferno. Muito... Ela quer ter certeza que ela vai ter uma vaga. E ela tava de boa quando eu sentava na cadeira. tava tá? vendo no nos vídeos. Quer... É, ela... né, Kaique? Ela tava, de boa aça, tava, ah, mano, não deu certo. Tipo, aquela, aquela tipo de... Ah, ela tava, tipo, não deu certo? É, tipo, é, tipo um... droga que pena. Vou tentar um em outro. Um que Vou, que pena, pena. É... É, Vou tentar tentar em o outro banco. Né? Não, nessa hora, nessa hora, nessa hora, hoje, hoje ela tá assistindo. Eu sou seu pai, porque eu falei isso, não sou seu pai. Falei, mano, do jeito que tá o Brasil, se essa mulher tivesse levado um óculos, um óculos e um chapéu e um boné, tinha passado isso aí. E se ela tivesse colocado o dedo dele na digital? na Também. No carimbo, lembra da época que era do carimbo? É. Porque ela tava tentando. Ele não ia assinar que a mão dele já tava morta, né? Mas você viu que ela colocou. Tentou colocar a mão na caneta. Ah, a mão na caneta, ó. A caneta na mão dele. Mas se Bem, fosse então do você... dedinho ali. Hum, passava. Abra o Twitter. E vejo. Ai, credo, minha, gente. Amiga, minha amiga comprou piano. Comprou um piano? Aqui, ó. Minha amiga comprou. As é a... Ruas. É, não é a Eduarda. É que eu falo que ela é a Eduarda, compra piano. E, e o pessoal Olha... fez vários memes com esse vídeo aí do. Olha esse vídeo da Eduarda, comprou piano. Aqui, ó. Você citou discurso de ódio. Que tipo de <laughs> discurso de ódio direcionado a quem? A grupos LGBTs, a mulheres. O governo Bolsonaro foi o governo que mais sancionou leis de proteção à mulher da história do Brasil. É, mas as falas dele não são. Quais falas? Como, por exemplo, ele falar que a mulher deve ser Ele. Uh, eu não estruparia você, merece ser estuprada Isso, dizer que uma mulher não merece ser estrupada errado? Ah. Uh... É, então, você Eu acredita racismo. no racismo reverso? É. Eu acredito em racismo como definição. Preconceito contra a raça. Pessoas brancas. Preconceito contra a raça. Sim. É a definição da palavra em qualquer dicionário. Corte rápido. É, é sem Corte contar rápido. também Corte a também fraquejada, fraquejada. né? acho uma piada machista. Sim, sim. O que é machismo pra você? Eu, como homem, né? Eu sou, sou machista. machista. Sou machista. Aí não. Eu sou feminista. Se, a, se, a, se, a, se ela me, me se a Eduardo me entrevistar. Eu vou falar, Eduardo, eu sou feminista Não vem com essa não, machismo aqui, show Show machismo show. O que você tá querendo fazer com Eu quero. Não, <laughs> meus inscritos Se tornarão feministas Nossa, Um gente. por um Um por um não pagará mais um real No, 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 no restaurante Já se prepara para ah, que você que é mulher toca, Vai trabalhar em dobro Eu quero mulher fazendo duas jornadas Dois empregos, é Júlias Jul Eu vou chamar elas de Júlias <laughs> Elas vão de trabalhar Juliana. em dois empregos o que é machismo pra você? Eu, como homem, né? Eu sou, sou machista. machista. Sou machista. Só um minuto, eu não aguentei. Se eu sou, a, se eu sou a Eduardo, eu falo assim: como é que é? Você come homem? Eu como homem. Eu não presto pra fazer essas coisas. Se o cara manda pra mim: ó, oh, eu como homem, eu falo. Hum! Ah, claro. Não me diga, você come um bumbumzinho. Tá com uma piada é machista? Sim, sim, O que é machismo pra você? Eu, como homem, né? Eu, como homem, é Sou como machista. machista. Sou machista. Nós, ah, o patriarcado, ele já tá aí pra isso, né? A gente já tem esse poder sobre. A ah, mulher de massa. Então, eu acho que quando nós, homens, principalmente, temos essa, essa visão de que a mulher é inferior, ou menos é de homem. Você, você falou que você se considera machista, é isso? É, nós, homens, somos machistas. Eita, ele meme, né? Caralho, mano. Você não tá... né, pai? Não, é. Eu sou feminista. Não vem com esse papo de nós, homens machistas, não. Eu, eu, eu tô pregando um feminismo forte no meu canal. Eu sempre falo. Faz tempo. Eu tô falando pra molecada. Se depender de mim, mulher vai ter que ter dois empregos. Eu chamaria elas de Júlias. Sério? Serão Júlias. E o homem vai ter que falar assim. O homem vai. O homem. Sabe como é que vai ser no meu mundo ideal, Neguinha? Ah. No meu mundo ideal, tá ligado? O homem, vai, o homem vai trabalhar, arruma um emprego, vai. Qualquer coisa, Neguinha. Fala um emprego aí. O, você trabalhar? É. De ajudante geral. Não, é, é então, fazer ajudante fazer geral, tempo. o Lula já falou que não dá, não, mano. Não pega bem, segurança. É. Segura... Não, segurança. Não, é segurança é. Vamos supor que eu sou segurança, certo? Tá. E a Cleide vai ou me pedir alguma coisa ou me advertir. Entendeu? Certo. Então eu sou lá, eu sou segurança, certo? Tô aqui segurando. Não é segurando, é vigiando, Não, segurança segura. Ele segura o patrimônio, <laughs> certo? Eu tô aqui segurando. Vai. Aí você vai lá e senta. Você tá não, não, qualquer coisa. Tô não, você, tá, você é segurança você tá sentado. Eu vou falar com você. Ah, certo, certo, o, sentei. O Alessandro, por que, que você tá sentado se você tem que olhar aqui a loja? Você quer pra saber ver de se uma alguém coisa? tá roubando alguma coisa. Você quer saber de uma coisa? Eu não preciso disso. A minha mulher, Júlia, tem dois empregos. E sai. Eu aprendi com o Alessandro que a gente tem que ser feminista. E minha mulher tem dois empregos. Agora me fala uma, uma coisa boa, vai, sei lá. Sua segurança me pede uma informação, vai. Eu, eu... Ah, que informação? Qualquer uma, no shopping, vai. Ah, tá. O... Alessandro, você sabe que lado que fica o McDonald's? Por que, que você está tocando em mim? <laughs> eu tô Por pedindo... que você tá gritando? Eu sou seu empregado, sou seu escravo? Eu só tô te pedindo informação. Quer saber tá de uma coisa? Eu não preciso disso. Minha mulher tem dois empregos, a Júlia. Tá bom? Tchau. E pronto. <laughs> Esse, esse é o feminismo que eu Mano, eu quero esse feminismo para o mundo, certo? As mulheres vão um ter que dar uma olhada. Se quer dupla. dar informações, ele nunca vai ser segurança, né? Porque certo. ele está parado ali, ele fala, mano, é aquele cara ali, ele trabalha no shopping, ele é uma pessoa As de confiança. As treta, tretas da Rochelle eram tudo assim, né? A Rochelle não estava na loja de sapato. A pessoa falou: oh, você tem esse número? Eu falo: oh, por que, é que você tá gritando comigo? Meu marido tem dois empregos. <laughs> O Alessandro Viagem. Eu, né? eu tô me esforçando bastante pra, pra emplacar esse eu feminismo. Falei, se você falasse, <laughs> eu falar, pois ela tem dois empregos, vai ficar sem um marido, né? Que ela não vai querer um marido que não trabalha. No que dede, no, o, Bruno, o Bruno Araújo falou: Ó, eu sou o seguidor do, eu sou seu pai, eu sou o feminista. <risos> <risos> eu falei, vai, ó. Ah, oh, segura aí a linguiça calabresa. Vai trabalhar, a carlinha, vai. A Carlinha falou assim: ó, desde o golpe do FGTS você é feminista, né? <laughs> Vai trabalhar, Calabriso, vai, vai. Ai, meu Você Deus. Tá muito engraçadinho. <laughs> ah, Eduardo é foda, né, mano? <laughs> quebrou o maluco no meio, mano. <laughs> Eduarda quebrou o maluco no meio, velho. O cara ficou tipo assim, pô, e agora, mano? Ô, oh, Superchat, temos que. que ainda? eu respondo para ela, mano. Que ela tá... <laughs> eu não tava preparado para esse tipo de pergunta. Não, Eduardo, o cara ficou tipo assim, pô, mas eu não tava preparado para esse tipo de pergunta bolsonarista. Entendeu? Eu tô, tô, tô preparado para outras perguntas. Essa menina, oh, o Felipe essa tá menina me quebrou as pernas, tá O Felipe ligado? tá falando, aqui em casa eu não troco mais gás. show machismo. <laughs> esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó. Tá ligado? Delinquente. Delinquente. Falou, tá ligado. Só pode ser o quê? Delinquente. delinquente. É. Menor infrator ou qualquer coisa que o valha. Tá ligado? Mano, ainda solta um mano depois. Não satisfeito ainda fala, mano. Tá ligado, mano? Perdeu, perdeu? Tá ligado? Delinquente. É óbvio, é claro. Falou, tá ligado, é delinquente. Aí eu comentei na, na postagem dela e falei assim: Ó, tô ligado. Mas quem fala, tamo junto e bom dia para nós? Bom <laughs> dia. Eu falo mesmo, mano. Uma parte de gente me marcou nessa postagem dela, mano. A gente tá fala: E aí, negão, você só fala, tá ligado? É, a Pietra. Ah, é? A Pietra. a Pietra meteu que os homens que andam de bermuda é tudo homem que não cresceu. Cadê eu falei pra vídeo? ela que é isso mesmo. Eu falei isso mesmo. Deixa eu ver não, esse não. vídeo dela aí. Acha aí, Kaique, você lembra? O Kaique me Tem mandou esse, esse vídeo? vídeo. Tem esse que vídeo. Que a Pietra tá meio sumidinha, né? A Pietra mandando que os homens que não não, não. não, mas ela tá certa. Eu assino embaixo. Ai, meu Deus. Eu, não, porque o homem que usa bermuda, o homem não cresceu. Eu falo, mas é isso mesmo. E eu me orgulho disso, viu? E, e tem mais. Bermuda que eu uso hoje é acima do joelho. Que eu mostro as coxas assim, ó. <laughs> não cresci Coixinha mesmo, não. Frango, e ainda gente... uso uma meia num pé e a outra não. Tá que Porque eu sou estiloso. Sou estiloso. Eu uso uma meia num pé e outra não. Pera que o já vai. Deixa eu ver se eu acho aqui, Caí. Esse Esse vídeo, da esse vídeo, esse vídeo é engraçado. Achou? Manda aí pra mim aí. Aqui que face, tá falando é. se ela te bloqueou depois que você falou isso. Hã? Se a Pietra te bloqueou. Bloqueou nada. Depois Pietra. que ela descobriu que você usa bermuda e é criança. Eu é minha não. parça. Eu, eu aceitei. Falei, não, não sou o isso. Bermuda cara. é coisa Ó, ó, ó. Esse vídeo Papo é bobagem. Qualquer é mil grau, onde ela tá? Papo mil grau, a gente já reagiu várias vezes esse ah. aí. de criança. Homem maduro. Na... Ó. O bermuda, o bermuda é coisa, é coisa, coisa de criança. De criança. Homem maduro não usa bermuda. Okay. Sabe uma coisa que eu pensei que você falou? Agora eu tô confuso, bebezinho. Você vê o que você é, acha disso aqui que eu comecei olha, a Olha, empenhar... Tem um cara que trampa pra ele com o apelido do cara é bebezinho. Eu, eu sempre fico me perguntando assim, mano, o que, que você fez na sua vida que os caras olhou pra você e falou, mano, você é o bebezinho. Você não é, você não é o Paulão, você não é o gigante, você não é, você não é o Zezão. Você é o bebezinho, mano. Ligado? E tem, tem uns caras lá né, quebrados com a apelida é bebê. É, então, é o bebê. Mas é melhor que bebezinho, né? É, o bebê ainda tá é zoado, mas ainda tava é, ali. tá com o tá com tá, o tá, bebê. Tá com o ali, mano. É. Que às vezes, o cara é Bernardo, tá é, ligado? Sei. Agora o bebezinho, bebezinho mano. É. Bebezinho é foda, mano. Essa agora. Ela falou sobre a bermuda curta. O shorts curto lá. Nos homens, as pessoas olharem e falar antigamente, falar que era coisa de homossexual e tal, tudo mais. Engraçado que. É, deixa eu voltar com o meu ponto, que minha cabeça foi longe Você dá tá tá pensando em todas longe, as bermudas curtas que você tem é, Não, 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 só, não, eu só uso Eu só uso acima do joelho tá, Mas tipo assim, o que é engraçado Porque a gente tava falando assim, ó, o cara A gente já ouviu falar que o cara que usa a bermuda Abaixo do joelho, ele é infantil Abaixo é do joelho. Uhum. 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 E, e, e o cara. <laughs> que... a gente lembra do Chaves, né? Não, então, mas isso é, que, isso é o que a gente já ouvi também, até aqui no Papo Mil Grau, vídeos que já explodiram e tudo mais. E homens que usam a bermuda acima do joelho é, é, é maduro, é o certo, é o masculino, vamos dizer assim, acima, um pouquinho acima do joelho. Só que aí você, fala, aí você me lembrou isso que realmente, eu lembrei, a gente tava, tava falando disso, né? Aí ele falou lá, lembra bezinho não, acima do joelho, tal, tá, tal. Tá, tá, é homossexual. Eu, eu o uma coisa que Os negão trapper usa pra cima do joelho. É verdade. É bermuda um... é coisa de criança. Homem maduro não usa bermuda. Até 50 anos atrás, homem não usava bermuda, não existia bermuda. Só criança usava bermuda. É? Acabou. <laughs> o ponto é esse. Acabou. Tem, tem, um, tem um cara que eu gosto muito de. 50 jo... anos atrás, filho, o homem tinha o direito de, de pegar a mulher traindo ele ali até a legítima defesa da honra. Não sei se é meio certo falar dos 50 anos atrás, tá ligado? João Mena, parça. O João Mena fala, depois dá uma procurada, o João fala sobre a bermuda. Ele foi muito perseguido por falar que bermuda era coisa de criança. Traz ele aqui, pacadinho. E é ele com a é bermuda Mena. e eu com o esmalte. A gente vive trocando o haters, e... Aposto que ele usa bermuda. E ele fala sobre isso, e é muito pertinente é o assunto. Porque o que o Sensei Corisco comentou naquele podcast também nos cortes foi que. A... O João Mena e o Sensei Curisco. Levar leva a sério sem sem curisco, mano. Toda a modéstia masculina começou quando não, se tirou não. a meia, não, não. né? O cara é, quis ela mostrar o é tornozelinho Aí a... foi é, subindo. A... Aí veio a calça cigarrete pro homem, que só, só o nome já não é muito masculino, E voltou, né? hein? E voltou, que hoje a gente já mostrou lá no bagulho do Glauber, tinha um gordinho usando calça cigarrete. Eu tinha um gordinho. Com a meia, tinha um gordinho <laughs> é, tinha um gordinho usando calça cigarrete. Aquela calça meio pula breja pro cara. <laughs> no... Aí ela foi subindo, foi pro meio da canela e veio aquela bermuda do Chaves. Aí foi pra cima do joelho. E aí, e aí, e aí de, repente, de repente, não, né? E aí, com o tempo, o que que acontece? Tá a fazendo desfile de, de homem com sunga fio dental. Cara, não vi isso. Começa é de verdade, algum né? lugar, entendeu? Sempre começa de algum lugar. A culpa, Pietra, é das mulheres. Os homens só fazem aquilo que as mulheres querem. E desde quando a mulher quer que o homem use uma sunga fio dental, Alessandra? Se as mulheres disserem assim, mano, eu só fico com você se você beijar aquele menino. Eu te garanto... Eu te eu, garanto. Eu te garanto que esse maluco vai pensar. Ele vai falar, mano, ele vai fazer a conta. Ele fala mano. Eu te tá, mas ficar como? Você vai. Eu te tá garanto. Os homens, diferente era das mulheres. Homens já era, né? A mulher, a mulher, a mulher faz as coisas não pra agradar o homem. Eu vivo falando esse bagulho, né, Kaique? Quando a mulher vem com esse papo de. Ai, eu vou sair com você, eu gastei com cílios, eu gastei com cabeleireiro, eu gastei com roupa, eu gastei com uma lingerie, eu gastei com depilação e não sei o que. Eu falo, mano, para aí. Você está fazendo isso para se exibir para outras mulheres e para você se sentir bem. Porque depois da primeira saraivada, você está vestindo a camiseta de time do cara que, tá, que você tirou da roupa suja e você ainda vai você vai acordar no outro dia parecendo um pedreiro usando os shorts e a camiseta desse cara parecendo aquele personagem que tinha na Globo lá o o... Juninho, Play. o Juninho Play é de dia de dia você dorme com a mina mogata de manhã você acorda com o Juninho Play e uma meia na cabeça tá ligado então tipo assim se se você se preparou então você se preparou para cara e para se exibir para outras mulheres o homem não o homem o homem se veste o homem se veste para agradar as mulheres o que, que tá agradando as mulheres no momento? O que, que as mulheres estão gostando? Um estilinho mais, mais fresquinho, assim, tipo um Gustavo Lima, com as suas camisetinhas aqui, ó. Tá ligado? Apertadinha aqui. O cara nem tem braço e ele quer vestir uma camiseta do Gustavo Lima. Tá, então se eu falar Por pra você... Porque uma mulher... ele viu uma mulher gritando pelo Gustavo então, Lima. Então se eu falar pra você que eu gosto de cueca fio dental, você vai usar. Não, porque a gente é. já casou, nega. <laughs> Aí um abraço agora antes eu não sei antes eu ia pensar para assim, antes eu ia avaliar eu ia falar tá, mas o que que você faz para compensar isso será que é confortável é será que é confortável o <laughs> que que você faz que vamos avaliar se vale a pena tá a mas, oh, é. mano é quente esse bagulho oh, você vê as mulheres os moleques na quebrada os moleques hoje na quebrada estão mais vaidosos que mulher oh, é mais fácil você ver uma barbearia cheia do que você ver um cabeleireiro por quê porque as mina... as minas não estão aceitando os neguinhos careca só, não? Já era, não é não, Kaique? É. Acabou, filho. Você quer, quer pegar a mulher na quebrada hoje? Pode ir lá gastar os seus 20, 30 conto no, no, no salão lá dos amigos do Kaique toda semana. Não, tá não é isso, não. Cara. Elas querem, elas quer, ó, sobrancelhinha riscadinha e feita. Mano, na minha época, se o homem fizesse sobrancelha, ele tava dando butico. Hoje? Ai, do homem que não fizer uma sobrancelha, filho. Seu pai, ele tava o cabelo. É, meu pai da época que alisava o cabelo, que é, que é verdade. O pessoal falava, ê, dá pai... um <laughs> Olha o meu pai, mano. Meu pai alisava o cabelo. Ele teve que alisar o cabelo pra pegar minha mãe, truta. Olha, olha. Olha, você acha que ele alisava o cabelo pra se exibir pra outros homens? Ele... Não, ele alisava o cabelo pra pegar a mulher. É tá ele... a mesma coisa os homens. Agora, mulher, não. Mulher, mano, o homem aceita a mulher com um saco de batata. Ela vai lá, pega um saco de nylon de entulho, veste, chama de roupa e ele fala: Vambora. Contanto, que, saber, que, que, contanto que, que role o um sexo depois, tamo junto, mano. <laughs> e aí, você quer sair com o saco de batata, Não, mas não. eu. eu acho que os dois não estão é. vaidosos. Não, não é, não é. Tanto caro os mulheres. mais jovens como as meninas, a menina é. é a exigência das mulheres. Não é peruca, não que é, é Lise, né? Que, é que fala que aquele é. cabelo de aplique é unha postiça, é cílio postiço, é tudo postiço. Mas, Quando chegam os dois, os dois se desmonta, ninguém é mais. Ninguém é mais ninguém. Quem você que está na é. minha casa? É Ela tudo. vai lá, coloca o cabelo, coloca o. O é o Juninho Play ou o Tel Amaral. Ah, tá, não Mas o senhor se é ofendido com o senhor até falou. Não, ah, eu não ligo, mano. A bermuda. Não, Bermuda. O senhor ah, sei tchau, não, falou, não, não. magoou, porque o senhor. Falou. Que ele só eu usa bermuda. Eu ligo pra minha cozinha, eu sou uma criança? <laughs> eu <Ela> levo é <laughs> minha filha <laughs> pra dar um rolê. Pra dar um rolê. Eu eu rolê. Uma criança. É, vocês sabem. Você o que não falta é homem aí, mano, que anda de terno, gravata e sapatinhos erado aí. Tá ligado? O... E ele é o cara mais pela. O gengibre da puta ele tá falando aqui hoje o homem tem que fazer a depilação do períneo. É, <laughs> mano. Não, é quente, mano. As, mano, os moleque na vila, os moleque na vila, eles fazem umas paradas assim que você olha e você fala, mano, nunca, que há 15 anos atrás Mas antes faria. era bem criticado quem tirava pelo do peito, da perna, principalmente esses moleque que faz natação, essas coisas. Era criticado. Zuado. Hoje hoje vai andar peludo aí para você ver se as minas vai deixar. Vai, já, já logo recebeu o apelido de Tony Ramos. É, fi, hoje não, não, não tem essa não, mano. E tudo por causa das mulheres. Ah, é, não tem nada é a, a culpa ver. culpa das mulheres. As mulheres, se usar. Ah, mas os é. homens tá muito presos. Cobra das mulheres, tá ligado? No meu tempo, no meu tempo os homens cabeludinhos, terendo parecer o Boy George, tá ligado? Cabeludinho tal, ou, ou, ou das duas uma, ou queria parecer o Axel Rose, e o máximo que ele conseguia é virar uma travesti magrela, ou ele queria ser o Boy George, por quê? Porque as minas pagavam um pau. Ah, eu quero ser o Rodrigo Faro, o Rodrigo Faro do Dominó, tô falando, não tô falando o Rodrigo Faro da, tele, da TV. Dominó ou polegar, sei lá qual que era o Rodrigo Faro. Ah, eu quero ser não sei quem, não sei quem. Aí você olha assim e fala, mano, você não consegue, você tem que parecer uma mina. Não, mas é isso que as menininhas gostam. Tá ligado? Aí depois, do nada, elas resolvem gostar de homem. Aí aquele moleque que tá parecendo uma mina é obrigado a, do nada. Do dia pra noite ele tem que cortar aquele cabelo dele que tá desse tamanho. Que ele, que ele, que ele passa um C das ceramidas. Ou oh, tem cabelo cara que dele. tem cabelo mais bonito que menina, viu? Então. Não sei por quê. E do dia pra noite ele tem que é... trocar tudo isso. Por quê? Porque não a tá mulher bonito. resolveu que não gosta mais de moleque. Agora ela gosta de homem. aí ah, agora eu gosto de homem, barbudo. E aí o cara fala: porra, véio, você me fez fazer a barba pra eu ficar que nem uma garrafinha. E agora, liso que nem uma garrafinha, agora eu tenho que ficar barbudo. Sim, você vai ter que ficar barbudo. Aí ele fala: porra. Liso que nem uma garrafinha. Difícil, hein? Ah, mas agora eu gosto de homem trabalhador. Porra, tu gostava de mim porque eu era vagabundo. Ele fala, não, mas agora eu quero um homem trabalhador. Ele fala: porra, difícil, hein? Agora eu tenho que trabalhar também. Tem, agora você tem que trabalhar. É só você ter personalidade, tá né? Que você vai ficar indo que nenhum um vem. Não, a gente pensa com a ah, cabeça pelo de de Deus. Se a mulher disser dança, a gente Oxe, dança. Parece que é bobo. Tá Eu que, a gente que queria que, as mulher, que os homens falassem dança e as mulheres dançavam. Acontece exatamente o contrário. É as mulheres que falam dança e os homens dançam. Tá ligado? É assim que foi, desde, isso aí até agora não, você tá ligado, né? Desde o tempo do Caim e Abel, isso, desde o tempo da Eva. Nem do Iducarinha Abel, da Eva. Você acha, Adão, você acha que o Adão queria comer a maçã? O Adão entendeu a regra. Tá ligado? O Adão, Deus chegou e falou assim: Adão. A fita é a seguinte, ó. Paraíso, pá. Tem uns bichos aí. Entendeu? Fiz uns bichos aqui. Tá fazendo nada mesmo? Dá nome pra esses bichos aí. Então demorou, cara. Tamo junto. Leão, macaco, libélula. Tem cara de libélula aquilo ali, ó. Elefante. É gordo? Elefante. Entendeu? Não tão gordo, rinoceronte. Certo? Beleza. Aí Deus chegou e falou assim: Ó, oh, toma aqui, ó, Eva. Aí ele falou: Porra, agora estouramos. Agora o negócio tá bom, porque, porra, as opções eram poucas aqui. Saiu ele da ela, costela ainda. É, saiu da costela. Ele falou: Porra, tá, vai, beleza, vai, já comecei. Já comecei no preju, tá ligado? <laughs> já costela quebrada, pá. Comecei no preju, mas tá valendo, tamo junto. Aí um dia a Eva chega e fala assim: Ah, é, Adão? A árvore ali, né? Aí o Adão falou: é, da hora, né? Tem várias aqui. é o um paraíso, né? Tipo, Amazônia, tem várias árvores. Ela falou: mas e aquelas maçãs ali? Pra... <laughs> Aí o Adão falou assim: então, não é querendo falar, não, tá ligado? Mas o chefe falou pra não comer ali. Entendeu? Por quê? Não, o chefe mandou. Tá, mas você nem pergunta o porquê? A, isso, a gente tá em 2024 e tem a Cleide que fala isso pra mim. Você nem pergunta o porquê, você só faz? Você só obedece? você só não faz? Eu falo, é, mano. Tá escrito pra não fazer, eu não faço. Tá ligado? Eu ou tá, ou... Não, não faço, tá escrito. Não, mas você nem pergunta. Você... Cadê o seu pensamento próprio, né? Que nem ela perguntou agora. Cadê? Mas o homem tem que ter o seu pensamento próprio. Eu posso dizer assim que a Eva falou com o Adão. É a, de pau é, a Eva chamou o Adão de pau mandado. Falou assim: Adão, cadê o seu pensamento próprio, Adão? Aí o Adão falou assim, porra, mano. Pô, não quero mexer ele, não. Pô, paraíso, mano. O cara criou o bagulho todo, mano. Que haja luz, mano. Eu não fiz nada. Oh, não fiz nada. Eu só dei nome, mano. Pô, tá da hora o bagulho aqui. Eu só tenho que dar nome pros bichos, mano. E tem bicho toda hora aparecendo. aí essa que passou agora aqui, eu Vou chamar de barata. Pronto, barata. Puta nome da hora, tá ligado? Aí a Avel falou assim: quer saber, Adão? Vamos fazer o seguinte, faz o que você quiser. É nessa hora que o homem se fode. Quando a mulher diz: Quer saber? Faz o que você quiser. Faz o que te deixa feliz. E o Adão foi o primeiro homem que descobriu que faz o que você quiser. Não é para você fazer o que você quiser. E faz o que te deixa feliz, não vai te deixar feliz. Aí ele falou: tá, tá bom, pelo amor de Deus. Aí ele foi lá e pegou. Ela foi lá comer a maçã, o Adão comeu a maçã, o Adão se ferrou. O Adão provavelmente saiu do paraíso dizendo, Eu avisei. Tá ligado? E ela falou assim: Ah, é? Então fica aí você então. E saiu andando. O que, que o Adão fez? Andou atrás dela, porque as opções eram só a Eva. Mas eles foram expulsos. Então, mas o Adão podia ter ficado lá na mas frente. Mas ele foi tão bundão que depois ele ficou... Ai, tá vendo? Olha o que você fez, culpando ela, né? Não, não é bundão, é, ele foi um racional. É, ele, foi... Ele, ele foi racional, ele só tá falou, bem. eu avisei. Foi, Maria, vai com as outras, não aguentou o tranco e culpou a mulher. Nós estamos em 2024. Por, que, que, ele, por que, que ele mordeu, então? Ele não é tão espertão? Nós estamos em 2024, então, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui a Eva, ó. A Eva, é ainda tá v... a Eva ainda tá viva ainda, ó. Quem mandou segunda mole? Cadê? Cadê, cadê aqui, ó? Há mil anos atrás eu postei um vídeo. Né, do vídeo eu achar esse vídeo agora aqui, ó. Ah, a mídia. Vamos ver aqui. Quando a gente vai no mídia aqui, aparece os vídeos que eu postei, né? Vamos ver se eu dou sorte aqui de mostrar esse vídeo para vocês. <laughs> o Augusto, que é isso, Cleide? O carinha ainda tá errado. Não, é, é, é o Adão... Não, a Eva ainda tá viva ainda, ó. Ah, depois A Eva em querer tá tá pro Paulo, ele vai lá. Aqui, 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 ó, ó. Ó, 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 Isso aqui, isso aqui é Adão e Eva 2024. Isso aqui é Adão e Eva 2024, ó. Ó. Um acerto. Dois acertos. Um acerto, não, não. dale. Essa jogada, assim como está, está bem. Este vai aqui. Dos aciertos. Este vai aqui. Déjamelo aqui. Um a morado. Três a cien. Estos dois vão aqui. Se si havia um, e eu comi dois. O morado, déjamelo aqui, Ramon. O morado? Sim, sí, este, déjamelo aqui. Olha aí, Isso é Adão e Eva, versão 2024. A ver, jurado, quanto é isso? Cero aciertos. Estoy haciendo un descarte. Mira, yo creo que este va aquí. Este va aquí. Un ¿Viste? acierto. este y el morado no, va aquí. El morado, el que va aquí. El morado. Okay. Déjame ¿Qué? el morado ahí, vamos. Dos aciertos. ¿Vio? Morado y azul. ¿Vio? ¿A ser? Tres, Tres el ¿Tres aquí? No, el morado va aquí. ¿A dónde? Ahí. Não. Ela acertou, não? Ah, meu Deus do céu! Mano. E assim, filhão, a gente o tá. O problema nessa é que eles não estavam competindo juntos, cada um estava na sua individualidade. Sim. Os acertos, ela queria que fosse dela Pietra... e ele queria que os acertos fossem dele. Se a Pietra entendeu? Os individualismo no casamento. É, foi é assim, isso que acontece. Foi assim que eles tomaram o pé na bunda do paraíso. Por que não exercer um líder esse líder decidiria? Igual Agora, como... o Aisla falou: antes de casar, façam esse teste. <laughs> Aí a derrota, né, mano? Antes de casar, façam esse teste. <laughs> No cartório, né? Devia ter essa sessão no cartório, assim, ó. Vai casar, vou não, rapidinho ali, ó. Faz um teste. Um psicotécnico. O psicotécnico. Vamos chamar de psicotécnico isso aqui, ó. Tá ligado? <laughs> Vamos chamar de psicotécnico esse teste aqui, ó. Tem superchat lá no Alessandro de Shorts. No Deus, Alessandro eu... de Shorts. Cadê, cadê? No cadê, Alessandro aqui? Pietra de Short. Aí, mostra aí pra mim aí que o meu não tá aqui, ó. aberto aqui. Ó. Deixa eu ler aqui, ó. No Alessandro Bebê de Shorts. <laughs> Marcelo Aparecido mandou aqui, ó. Se ele estava morto há mais de meia hora, por que ele, não est... por que ele estava tão mole? Porque ele não estava em rigidez cadavérica. Então, eu vi, eu vi uma, uma menina que manja desses bagulho aí. Ela fala que parece que a rigidez só começa depois de duas horas. Por isso que ela, por isso que ela dá crava. Ela fala assim: ó, pra mim ele tá morto há menos de uma hora, menos de duas horas, porque a rigidez só começa depois de duas horas. Pois é, ele estava né? muito recente como morto. Eita, então, era um, um recém-morto. <laughs> Tava né? muito recente. Isso, Ai, vamos, Deus fazer Deus um, vamos, vamos fazer mais uma ou vamos finalizar aqui? Não, vamos fazer mais uma, tem mais uma aí? Deixa eu ver aqui. ver aqui. Ah, eu tinha separado uma aqui. Quer fazer essa do PC? Bora. PC Siqueira? PC Siqueira. Do PC. Manda pra mim aí. Manda pra você. Aqui, ó. Um, dois, três e. E aí, beleza para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão, para você que já me conhece, por favor, se você ainda não tá inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita, compartilha o nosso trampo aí que você nos ajuda muito. Quer dar uma forcinha maior pro nosso canal? O Pix estará rodando aqui embaixo da tela. Nosso Pix é loja canal do gmail.com. E aí, irmão? Muito bem, Alessandro. Vamos falar aqui sobre a participação da namorada? É, não eu tava tem namorando... Nome. Não, eles falam namorado do PC Siqueira. Sem... Coisificada, né, ah, Kaique? Ah, pai, é Maria. Delicada. É contra isso que eu luto. Eu sou feminista. Namor, é, eu luto contra É isso. Maria Watana... Watanabe. Watanabe. Maria Watanabe. Watanabe não é aquela parada que a gente coloca no, quando a gente vai comer no, no, nos bagulhos. Não, japonês. é o wasabi, se eu não me engano. Ah, o Wasabi. Certo. Watanabe. Ah, não, não manjo japonês. Eu sou feminista, não sou japonesista. Enfim. Isso. Rolou um podcast, ah. ela foi chamada ah. para participar. Eu acredito que seja alguém que seja amigo dela, do, do PC. Certo. Porque eles falam ali uma, coisas muito íntimas, né? Que talvez fosse difícil você abrir com alguém ali que não tivesse conhecimento da vida do casal ou que fosse próximo. E aí ela fala como foram os últimos detalhes da morte dele. Você sabe que o PC tirou sua própria vida, né? Exato. Exatamente. E ela estava junto. Tanto que a polícia fala que quando chegou lá, parece que tinham muitas... Entorpecentes, coisas ali, ilicitudes ali, né? Enfim, vai rolar parceiro? A gente não colocou Vamos parceiro. parceiro Vamos colocar parceiro e a gente vai olhar juntos. 30 que que aconteceu. segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar, ó. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Paracleto o Paracleto que faz o humor. Como eu sempre gosto de brincar aqui, né? Que é o humor mais perigoso de se fazer hoje em dia no Brasil, principalmente do jeito que a gente está vendo o andamento das coisas que estão acontecendo no nosso país. Mas eu pe queria pedir para você que desse uma chegadinha aqui no canal do Paracleto. Olha só quantos vídeos de paródias ele tem aqui zoando as nossas personalidades políticas brasileiras. E dá uma olhadinha nesse último vídeo aqui, ó. O vídeo de 1 de abril aqui, pega na mentira aqui com o Nicolas também. Tem aqui uma paródia com os móveis novos. O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Quer saber mais aí sobre o canal do Paracleto? link no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Aí, pois bem, Alessandro, olha só. Nossa, já faz quatro meses aqui que ele morreu, né? Aí, eu achava que fazia mais. Tirou sua própria vida. É que repercutiu foi bastante. Aí esse ano eu achava que foi isso daí, já, já tinha um aninho já. É então. Foi repercutiu bastante a morte dele, é. né? É, ele tinha ficado um tempo, né? Ele se envolveu numa polêmica e ficou afastado, desativou os canais, depois tava voltando ali e aí, pô, rolou essa parada. E aí ela em conversa aqui com esse nesse podcast Sem Limites de Raul Ferreira Neto, Ferreira Neto, não, Ferreira, né? Ferreira Neto, explicando como é que foi os últimos momentos. Então ela fala ali que um dia antes parece que eles tinham discutido. Tinham decidido que, e, que. iriam terminar o relacionamento, então tava nessa vibe aí, né? E ele tava muito deprimido e tal. E aí ela vai contar detalhes desses últimos instantes, aí, esses últimos momentos de vida dele antes que ele decidisse. a minutagem. Ir embora. Pode começar aí, a hora que Pode você decidir parar. É, a cena. O tempo inteiro, até hoje. Isso, Isso é uma, uma coisa, coisa que, que não vai. Assim. Não tem como eu, eu romantizar. Já estávamos os dois. Já estávamos os dois. E eu peguei cada. cada, cada segundo do, do, de, de tudo, entendeu? Então, assim, o fato de eu ter vivido isso é como se fosse um episódio de uma série que você assiste e ele, ele te apagou. Que nem quando você é criança, e você olha a capa de trás do filme da locadora, sabe Sim. assim? E, e você vê um negócio, uma a imagem pior cena que, você fala... que você não queria ver. É. Aí você fica com aquilo depois e fica assim, puta, pra que, que eu virei a porra da, da capa do filme? Tipo, e é meio que essa sensação, assim, mas na, na vida, né? Porque você tiver... Não, eu, eu tô perguntando, ficar totalmente à vontade, mas não, é porque realmente eu quero, eu quero entender. Entendi. Vocês estavam os dois juntos e é o que você falou, o negócio do celular, que você tava sem celular, e aí. Na... Ele... É, é, vocês chegaram a brigar porque você impediu. Como é que. Porque eu não sei como. É, Deus é louco, como diz... é. Não, ele fez então, curta. na verdade, sim, ele acordou. A gente brigou no dia anterior, certo? Uhum. Exato. E aí, nisso, é, a gente começou a ter aquela briga de casal bem tradicional, de falar besteira, de ficar com ciúme, e da, e da coisa que eu vi no telefone dele, e disso, Um bate-boca mesmo, né? E aí. Beleza, é, só que nisso a gente estava, como eu te falei que eu tinha terminado dois dias antes, eu já estava encaminhada a terminar, de fato. Uhum. Mas é aquela coisa, eu não ia terminar com o Pessisqueira se tratando do Peçasqueira eu ia deixar ele tá sozinho, nada, imagina. E ele sabia disso. Eu Bom, falei, não, a gente pode terminar, mas eu tô Nesse pedaço, ela fala que ele, ela tinha decidido terminar, mas ficou em casa, que eles têm bichos juntos, ela não ia separar e deixar ele sozinho. Aí parece que eles dormiram, ela, ele estava bem, parece que tomou uma cartela de Rivotril. Caraca. É muito remédio. Aí no outro Dois de dia... Rivotril já é muito remédio. Então, tomou uma cartela de Rivotril, acordou, foi direto pro bar, tomou uma, uma bebida lá. Acordou subiu. de boa? Com uma cartela então, de Rivotril? Ela falou que ele acordou de boa, parecia que ele tava normal, assim, que ele tava meio em surto. Mas ela ficou lá acompanhando. que ele acordou bem. Oh. Eu falei assim, ok. Pra quem Desça. tava num surto psicótico, que é a pessoa não parar, a pessoa fica muito estada, Falei, bom, ok. Ele desceu. Até porque, né, gente, vou falar aqui mais uma vez, ele era um homem responsável por si mesmo de 37 anos, que era um adulto, Exatamente. né? Ele era responsável pela vida dele e por ele. Então eu não tinha como impedir que ele descesse e tomasse uma cachaça, sabe assim? Na rua, ele saiu de casa? É, nesse não. dia ele acordou, desceu no bar da frente, tomou uma cachaça, subiu, levou uma pra mim ainda, aí eu olhei assim, num copinho de, de, de descartável, aí eu olhei a cachaça assim e pensei, putz, ele bebeu. Foi aí que eu, que eu comecei, e aí, curiosamente, e eu tenho tudo isso no meu celular, enfim, foi no dia que eu tinha marcado psiquiatra pra gente, e uma grande amiga minha que mora em Lisboa, tinha conseguido, assim, um dos melhores psiquiatras de São Paulo na época, e ela conseguiu 0,800, estava ruim de grana, eu falei, pensei, quer saber, bota uma roupa, aí eu tomei um banho, ele faleceu, se eu não me engano, era 11, era, era cedo, eu tomei um banho, botei uma roupa, falei, vamos lá. Levanta e vamos lá pro psiquiatra. Porque eu pensei assim, alguma coisa tem que ser feita. E segundo os amigos dele. Mas não tava marcado o psiquiatra. Tava marcado. Ah, tava marcado. Senhora... Ah, sim, senhora... eu, senhora... eu tinha marcado. Ah, tá. Pra nós senhora. dois. Entendi, tá. E aí eu virei e comecei a me arrumar pra gente. Por mais que a gente estivesse no meio do olho do furacão, foda-se. Vamos no psiquiatra. Isso não vai. A gente sim. não vai regredir com isso. Sim. Não vai é virar as costas um pro outro Não, e ainda mais vai ajudar, né? Por mais que a gente fique junto claro. ou separado, vai ser uma claro. ajuda. E aí ele virou, assim, é horrível pensar nisso, mas ele virou para mim e falou assim: Maria, vai ser hoje, que nem da outra vez que eu te falei. E era com o olhar, Raul, que eu já conhecia. O Raul, não chora. Não. Você <laughs> é, não, enfim. Foi com esse olhar, entende? É... E aí, quando ele me falou isso, eu acho que foi a despedida porque ele, ele, ele começou uma. Começou uma cadência de, de movimentos em função daquilo, de tirar a própria vida. É, e foi o que eu disse, assim: Eu não sou a Mulher Maravilha. Eu não sou Jesus Cristo. Eu não sou. Nem a mãe dele eu sou. Entende? Então, eu fiquei com ele até o final. E a última coisa que eu falei pra ele foi: Te amo. Porque eu tentei falar todas as frases possíveis que fossem fazer ele ficar. Eu falei do Lulinha, que era o cachorro dele, que era, que era uma das coisas que ele mais amava no mundo. Lulinha é o nome do cachorro dele? Ele era petista? O PC? É? Petista é o Lula. O, o PC era. É Muito petista. Vixe, Maria. Oxe, ele fazia. Ele fazia o Lula parecer bolsonarista. De tão petista que ele era. Eu falei de mim, eu falei da prospecção da nossa vida futura, eu falei que eu amava ele. Só que assim, ele já tava começando a fazer várias. In, é, é, começando a criar várias. De que... força, forcas, forças, ó. Várias forcas. Ai, que horror. E eu lembro que, inclusive, infelizmente, eu posso ter mil desculpas a é esse amigo em específico, porque ele foi uma pessoa muito querida pra gente, e ele pegou só o. o, o, o as piores coisas, né? Que é, que é o Carlos. Eu vou até falar o nome dele. Mas assim, eu mandei uma foto pra ele do, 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 da forca feita por um lençol. Porque eu já não sabia o que fazer. Porque ele tava, ele tava agressivo. Se ele tava agressivo, se ele botasse na cabeça que ele queria fazer uma coisa, quem, quem seria eu para parar? De repente, podia até respingar em mim, inclusive, se ele quisesse fazer de. Você sabe qual pra mim é a maior vantagem de assistir esse vídeo? Não. Maior vantagem? Hum. Eu sou um cara que já vivi bastante coisa, triado. Tá ligado? Já tive perto de gente doida. Já tive perto de gente que fingia que era doida. Já tive perto de gente drogada. Já tive perto de gente com surto por causa de droga. Já tive perto de gente com, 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 com surto porque tá na vontade de usar a droga, porque é diferente. Uhum. Tem o surto da pessoa que está totalmente alucinada. Abstinência, né? E tem o surto da abstinência. É. Eu vou te falar: o surto da abstinência é bem pior ligado? que, que ali, ali é o cérebro falando eu que consiga isso passe por cima de quem for. Quando eu olho um vídeo desses eu fico imaginando eu fico assim, ó, eu sou pai de um menino já crescido, já crescido que eu falo assim para eles, fala hoje ele não é mais meu filho ele é meu amigo. Então se fizer merda vai fazer merda segurando seu bo sozinho não conte comigo, não conte comigo. Aqui, aqui o que você tem é conselhos e risadas. Eu dou o conselho. Não seguir o conselho do pai, você terá risadas. Porque deu bosta por não seguir meu conselho. Aí eu tenho ainda um filho com 15 anos e tenho uma filha com 7 anos. O que eu preciso fazer para que nenhum dos meus dois filhos caia no, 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 numa arapuca dessas? Caia com uma pessoa tão dependente assim e que eles achem ainda que eles têm alguma, sei lá, obrigação moral ou qualquer outro tipo de coisa com essa com essa pessoa. Porque hoje minha dúvida é essa, quando eu assisto um vídeo desses. Uhum. Eu assisto um vídeo desses e pensando assim: "Mano, que caminho eu tenho que tomar para que isso não aconteça com a minha filha? Para que minha filha nunca olhe para mim e diga assim: 'Não, pai, eu precisava ficar com ele ali até o último minuto'. Eu falo, 'Não, você não precisava não, filho'. Não, não precisava? Não, senão, não não, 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 não. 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 Não foi isso que o pai te ensinou. Não foi você aprendeu isso na rua, porque em casa você não aprendeu isso. Em casa você é. aprendeu o quê? Quando a pessoa dá os primeiros sinais de que ela não é boa da cabeça, linha. Linha na pipa. Esse conselho eu dou os meus inscritos do eu Sou Seu Pai. Esse conselho eu dou, eu, eu dou para os inscritos, as minhas inscritas, para as minhas inscritas novinhas, eu dou, eu, eu dou esse conselho. Para assim, ah, o camarada chegou e do nada ele tá querendo mudar você. Te aceitou do jeito que você era, e agora do nada ele quer, quer um dia uma. Um dia ó, não sai mais com esse shorts, um dia não sai. Uhum. Linha. Ninha na pipa, porque essas coisas só pioram. É assim que eu me sinto quando eu vejo um vídeo desses. Tá ligado? Tipo assim, meu, meu medo, eu, eu olho para essa menina e penso assim, mano, eu não quero minha filha nessa situação falando essas coisas. Tá ela teve até sorte dele não ter eu, levado ela levado junto. Levado ela junto, que ela fala que ele tava agressivo, eu não conseguia controlar ele, mas ele é um adulto, ele sabe o que faz, mas ele tava em surto, mas eu não tinha um celular para chamar alguém, mas ao mesmo tempo mandei foto pro amigo que ele tava fazendo a forca. Tanto que no final do vídeo ela fala que ele concluiu e ela tentou ainda segurar ele. Quando ele resolveu que Concluí. iria embora mesmo, que foi pra forca, ela ainda tentou segurar ele, mas parece que fica pesado, né? Ela falou quando, quando a pessoa. Chuta a cadeira, o peso dobra, né? Então não tinha como segurar não, e não dava questão, pra ajudar mais. A minha questão não é ela ajudar e tal. Porque uma filha minha eu ia que ela nem chegasse nesse ponto. Tá ligado? Abandonasse o barco muito no primeiro furinho. Não é pra ela abandonar o barco quando bateu no iceberg. Uhum. É abandonar o barco no primeiro furinho. Na primeira balançada errada do barco, falar, Linha. Linha, não vai dar certo isso aqui, não. Entendo. Ah, mas tem os. Não, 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 não. não. Os, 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 os prejuízos não, não bancam as vantagens. Porque. Meu, vai ficar esse trauma pra ela também, ter visto todo esse processo. Aí ele foi embora e ela. E ela ficou. Ficou. Por mais que ela esteja contando aí com quem tá contando a história de outra pessoa, você presenciou tudo, né? Exatamente. Todo passo a passo até o fim. Você presenciou, você presenciou todo o processo. É eu acho que a gente tem que ficar ligeiro. E é muito, é muito é, Relatos como o um dela são difíceis de, de serem divulgados porque esse assunto é meio tabu, né? É. Não se fala muito para não se incentivar. Exato. Só que dizem que hoje em dia acham que devem se falar mais porque a estratégia de antigamente não funciona hoje. Então tem eu, muita eu gente contra, fazendo. Eu sou contra falar do fulano. Eu sou a favor de falar da, dessa pessoa, dela, uhum. para que a gente não tenha filhos que caiam na mesma. Entendeu? Na mesma, na mesma cilada, assim. Entendeu? Eu, eu sou mais. Eu não, eu não sou muito de falar do cara que teve atitude. Uhum. Eu sou mais falar da pessoa que tava próxima pra ele, para que a gente. Eu não, eu não encaro que o filho meu seria o que tivesse atitude, sim. Ou que tivesse próximo pra eles pegar e falar, oh, mano, não dá certo. É que, na verdade, quando você chega a esse ponto. nem na pipa. É... Vai ficar um, um ponto de interrogação gigante pra família. Porque o que, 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 que aconteceu pra essa pessoa chegar ao ponto de. Fazer isso, onde eu errei, aonde foi que eu não. Como, como que eu não vi? Por que, que eu não consegui impedir? Ele já estava planejando isso, entendeu? Então, assim, fica um buraco gigante pra família, pro, pra namorada, pra todo mundo, entendeu? É. Complicado, gente. Antes de finalizar, 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar, ó. Se liga nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Fábio Canuto, o Fábio Canuto que faz reflexões baseadas nas escrituras, como eu sempre digo para você, ele pega o que está acontecendo aí no seu dia a dia e te mostra aí uma palavra dentro da Bíblia explicando o que está acontecendo espiritualmente com você. Dá uma chegadinha aqui no canal do Fabão, mas ó, vem aqui também na aba de shorts aqui, ó, ele posta bastante coisa aqui no short sempre uma palavra legal aí para você ouvir. Faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele continue fazendo um conteúdo ainda melhor. Quer saber mais aí sobre o canal do Fabão? Link no primeiro comentário e na descrição do vídeo, demorou? É, é nóis. Não nice. sou seu pai, eu bato muito nessa tecla, sabia? Muito mesmo. Fala assim, mano, fica ligeiro, porque assim, falta de respeito e birutice só aumentam. É. Só aumenta. Tudo nessa vida só aumenta. O amor, o amor aumenta. Tá ligado? A birotícia aumenta. A falta de respeito também aumenta. O respeito também aumenta. Quando ele é ali regado ali. eu sempre falo assim: fala mano, as coisas nunca começam de uma hora para outra. De uma hora pra outra, mano, um homem não dá na sua cara. De uma hora pra outra, uma mulher não, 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 não te zoa. Certo? Tudo vem de pouquinho. Tudo vem de coisas que você foi deixando. Corta logo no início. Mulher foi lá, você tá discutindo com ela, está conversando, não é discutindo, você é está conversando. Tá, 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 tá interessante o assunto, você falou alguma coisa dela, ela vai lá, pum, te mete um biliscão Você não gostou do biliscão? Fala. Ô, oh, mano, não faz isso não, eu não gostei. Porque quando você não fala, você incentiva. Você incentiva. E gente é. ruim gente ruim ama gente que que, que, que não fala nada. Porque aí a pessoa fala, ah, se ele não falou nada, eu vou beliscar um pouquinho mais. Na próxima eu vou dar um tapa. Na próxima, eu vou dar um empurrão. E daqui a pouco eu tô dando um soco e tô falando assim: ah, você tomou esse soco porque você pediu. Você tomou esse soco porque você me provocou. Você tomou, essa, você tomou esse galho porque isso e aquilo, e assim vai. Isso acontece com o homem, isso acontece com a mulher. Entendeu? E eu falo muito pros moleques e para as meninas que me assistem, que eu falo assim, mano, não se venda por pouco. Não se venda por pouco Porque não, é esse, não vai ser o primeiro, o único homem da sua vida Não vai ser a única mulher Que vai passar pela tua vida Ah, mas ela, mas ela negou Eu tava sozinho e ela apareceu E ela gosta de mim Tá, mas ela transforma a sua vida no inferno, mano Tu sabe disso, tá ligado? Vale mesmo a pena? Ah, mas ela falou que se eu não ficar com ela Ela vai cortar os pulsos dela Eu falo, que corte Porque é, se você for lá Ela vai cortar na tua frente Falei outro dia aqui. Tem gente que usa disso mesmo. Falei outro dia. Outro dia eu falei aqui no, no eu Sou Seu Pai. Eu falei assim: ah, mas negão, a, a, a minha, a, a, ela tá falando que ela vai se matar se a gente não ficar junto. Falei que se mate. Simples assim. Sabe por quê? Porque é caô. E se você for lá, o que, que vai acabar acontecendo? Ela vai chegar lá e ela vai dar dois, três gritos dizendo que você tá agredindo ela. E ela vai dar dois, três tapas na cara dela pra ficar roxo. Malandro, os caras vão descer o pé na porta e vão te descer a bica sem perguntar. Porque você faria isso. Então, começou com doideira, linha. Ah, mas eu tenho medo por ela fazer alguma coisa. Não, não, não tenha medo não. Se ela for fazer, ela que faça sozinha. Ela que arrume outro e, e faça com outro doido, não com você. Mesma coisa ao contrário. Ah, negão, mas esse, esse cara me trata tão bem, negão. Pô, ele é tão legal comigo e tal, não sei o que. Valeria. É tão legal com você, o cara te conheceu usando saia curta e agora não quer mais ser use. O Cara te conheceu, com você tem amigos e agora ele tá falando que não quer mais você falando com os amigos dele? Qual que vai ser a próxima? Qual que vai ser a próxima? Porque ele é sádico e você tá incentivando. É igual uma criança. A criança vai lá, dá um tapinha na sua mão. Se você não come o rabo dela ali na hora, filho Ela daqui a pouco ela tá fazendo mais, tá fazendo mais, daqui a pouco ela tá dando escândalo em algum lugar. Mesma coisa. Você tem que cortar logo de cara. Fala: "Não gosto dessa brincadeira, não gosto". Pronto, não gosto. Vamos, vamos falar de outro bagulho, não gosto. É complicado. E tem muita gente que te arrasta pra, pro ruim, né? Te arrasta pro ruim, te, mano. Te, te coloca é. num, num caminho que não é bom. Quantas vezes você, já, você ouve essas histórias de pactos de não sei o quê? E uns pactos bem. É, então. E te arrasta pro ruim. Se, ela, por se ruim, ela percebeu né? que você vacila, mano, é. já te era. Ela pro gosta, mal. Ela gosta, ela gosta. Porque isso é. Pro seu é, mal, é, né? Ela influencia pro seu o mal. Pro seu mano. mal. Entendeu? Gente, vamos é encerrando essa live por aqui. Quero agradecer mais uma vez vocês estiverem com a gente aqui mais um dia. Te convidar para vir nos assistir hoje, hoje. Sete horas da noite o Resenha de Pai e Filho, certo? Te convidar também para vir nos assistir aqui amanhã, às seis horas da manhã e depois às duas horas da tarde. Ah, deixa eu só lembrar o pessoal, tem vaga é. para parceiro. Estamos montando aí um grupo de oito parceiros, como sempre. A gente deu uma paradinha aí por conta do, da mãe do Alessandro que tava... Tava ruim, aí a gente acabou não focando e não falando tanto para vocês que tinham vagas. Então a gente vai montar o, os oito parceiros. Então manda mensagem aí para saber valor, para ver sim, se o canal encaixa pra gente divulgar. Fechou? É isso aí, aí. Recadinho de última hora. Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É nóis.